Salve, salve, rapaziada, que estiver chegando aí, aquele bom dia. Vamos que vamos. Ai, um pouquinho atrasado hoje, tá foda, velho, tá foda. Ai, cheguei agora do trampo. Mas, vamos lá, né? Vamos pro que interessa. Vamos ver aí se o monstro Didico tá na área, né? Antes de mais nada, bom dia, rapaziada. Então, bora lá. Novos jogadores em destaques, né? Então, vamos dar uma olhadinha aqui quem tá em destaques aqui. Vamos pra cima dessa bodega aí. Jogadores em destaque são os que jogaram bem todo final de semana. Aquela parada, muda o design. Fica na lista ali. Habilidades permitirão adeptos. Fiquem de olho na lista de jogadores em destaque. Período de 1 do 11 a 8 do 11, né? Empresário especial, Play of the Week. 1º de novembro de 2018. Aí, então tá aí, bora lá. Vamos que vamos. Conheça jogadores em destaque nas partidas principais. Vamos dar uma olhada aqui. Quem é esses jogadores? Tem os melhores jogadores, os melhores e mais empolgantes jogadores dos seus clubes de elite favoritos. Agora aparecem no jogo com um novo design na categoria jogador em destaque, né? Muitos atributos de jogadores em destaques de clubes parceiros são aumentados com relação às suas versões originais, como forma de destacar a grande atuação do fim de semana. Eles podem até vir com habilidades adicionais que permitirão que usuários adeptos aproveitem totalmente sua técnica apurada. Estes são os mais novos clubes em destaque: Boca Juniors. Depois de adquirir os jogadores, os empresários, bônus na Copa lá versus o computador, né? E 20% a mais de GP no desafio online, né? Além disso, versus Factory você ganha Silver mais level 1 como recompensa na primeira vez. Então bora lá. O período é de 1 de 11 a 8 do 11, né? Exact start. Vamos lá, tá aí. Contrato, jogadores. Vamos que ver o que vai dar aí. Galera que estiver aí assistindo a live aí, cara, se o áudio estiver ruim aí, vocês dão um toque aí, cara. Novas lendas disponíveis no MyClub. Vamos dar uma olhada aqui. Quem é essas lendas? Tá aí. Nessa semana no MyClub teremos um empresário especial que pode contratar lendas que deixaram suas marcas na história da Liga Inglesa, que estão as lendas em destaque nesta semana. Então, Adriano, pode esquecer, cara. Na Liga Inglesa, né, cara? Aqui está David Beckham, Ian Rush, o Dalglish, o Kinga, o Michael Owen, Patrick Vieira, o Foley, o Steve Gerrard e McMahon. Empresário especial pode contratar os 9 jogadores listados acima, além de jogadores bola prata ou superiores, das seguintes nacionalidades: Inglaterra, País de Gales, Escócia e França, né? Na Copa do Desafio contra o Computador, você vai enfrentar seleções da Europa. As recompensas aguardam o vencedor da partida. Complete sua equipe com lendas deslumbrantes com talentos eternos. Boa sorte no MyClub nesta semana. Nacionalidade é baseada na nacionalidade definida de cada jogador do jogo. Tem empresário especial, Copa do Desafio contra o computador. Empresário especial Legend English Club mais Pass Selection. Bom, então tá aí no nível 30. Beleza. E aqui agora, e essa parada aqui, nível de reconhecimento, o Hall da Fama faz sua estreia. Vamos ver o que é isso aqui. Esse tal desse Hall da Fama. Obrigado por jogar PES 2019. A PES League começou no MyClub e a competição está mais feroz do que nunca. Com a chegada do fim do mês, garantimos que os 10 primeiros colocados do torneio Monthly October Finals Champion receberam um nível de reconhecimento, o Hall da Fama, que é o mais alto disponível do jogo até o momento. Durante os Moment Finals, o Monthly Finals, há diversos torneios disponíveis para participação. Os torneios disponíveis dependerão do seu nível de reconhecimento. A competição Monthly Finals Champions está disponível a usuários que obtiveram o um nível de reconhecimento campeão
no futuro. Usuários com nível de reconhecimento Hall da Fama também poderão participar do torneio Monte Finals Campeão. Os melhores colocados dos futuros torneios Monte Finals Campeão também receberão um nível de reconhecimento Hall da Fama, além daqueles que saírem muito bem em outros futuros torneios. Então, o que está esperando? Torne-se um campeão, encare o Monte Finals para ganhar uma vaga no Hall da Fama do PES, né? Então bora lá. Copa do Desafio por força do time em andamento. Então vamos ver aqui. Nesta semana, no MyClub, faremos uma Copa do Desafio online que você pode participar com base na força do seu time. Não perca essa oportunidade fantástica de testar seu time e ganhar prêmios incríveis no caminho. Copa do Desafio Online. Vamos lá, período de 1 do 11 a 8 do 11. Horários exatos podem ser alterados pela manutenção. Copa do Desafio Online Challenge Cup U1600, né? Pelo que eu estou entendendo ali, é 1600 de força ali, pelo que eu estou entendendo ali, ó. Uma competição em que entram apenas escalações com força do time de 1600 ou inferior. Vença a partida e ganhe uma recompensa inicial. O empresário especial Silver mais Level 1 que pode contratar jogadores de bola prata ou superiores. Copa do Desafio Online, Challenge Cup U2300, ó. Uma competição que entram apenas escalações com força de time de 2300 ou inferior. Vença as partidas e ganhe como recompensa inicial o empresário especial Silver mais Level 1 que pode contratar jogadores bola prata ou superiores. Copa do Desafio Online Challenge Cup 2000 O 2300, uma competição em que entram apenas escalações com força de time 2300 ou superior. Vença a partida e ganha como recompensa inicial um preparador especial de experiências 10 vezes, né? Opa, salve, salve, miojinho. E aí, mano? É, cara, essa semana eu fui mal na PES League aí, cara. Não sei se eu vou ter GP em caixa, não. Tá feio o bagulho, cara. Além disso, adicionar jogadores contratados no empresário especial Play of the Week. Ah, você pode ganhar 20% a mais de GP e depois as partidas de preparador especial de experiência. Empresário, já, isso aqui já foi falado, né? Então vamos pra dentro da treta lá. Vamos ver o que que tá acontecendo aí. Olha o WO aí, ó. Salve, salve, WO. Bom dia. Como é que tá o áudio aí, galera? Se o áudio tiver ruim aí, dá um salve aí, cara. PES Mil Grau. Ah, cara, só de você já tá comentando aí, você já tá divulgando seu canal, cara. Só de você já participar no chat aí, você já tá participando. Você já tá divulgando seu canal, pô. Salve, Dog. Beleza, cara? Bom dia. Tudo tranquilo? Então tá aí, ó. Destaque Boca Juniors, Play of the Week, Challenge Cup U1600. E tem as outras copinhas lá também. Bora, vamos dar uma olhada aqui. Opa, valeu, miojo. Valeu, cara. Não, mandar link não, cara. Aí também não, né? Porra. Me ajuda aí também, né, PES Mil Graus? Quer divulgar seu canal? Você fala do seu canal aí, pô. Pô, link não. Porra. Já falei que você já. Só se você já tá na live, você já tá divulgando seu canal, pô. Eu não sei qual é a tara desses caras com o negócio de pô. Opa, Benedetto bugadão. É, Benedetto tava bugado de novo, né, cara? Entrou ontem e fez mais um gol. Opa, Reinaldo Tupac NBA, salve. Vamos ver lá. Avaliação. Oh, meu Deus, robozão. Rapaz de Deus, pelo amor de Deus, cara. Aprecia a live aí, velho. Deixa quando a galera tiver aí, você fala do seu canal pra galera aí. Se a galera gostar do seu canal, a galera vai clicar em cima do que você tá digitando aí e vai lá pro seu canal, pô. Não, cara, não esquenta a cabeça, eu não me preocupo com isso, não, cara. Tô preocupado com o negócio de divulgação, não, velho. Relaxa, pô. Vamos lá. Jogadores aí, vamos lá. Em aí, tá aí o Robozão, o menino Ney, o DJ. Essa semana vai ser foda, hein? Aí sim, hein? Soares é monstro, cara. Opa, bom dia, Marcelo. Tranquilo, cara? Aí sim, hein, mano. Salah, tá bom. Soares. Opa, valeu, cara. Seja bem-vindo aí, Marcelo. Seja bem-vindo ao canal aí, cara. Se gostar do conteúdo aí, se inscreva aí, meu. Tá aí, Soares, Kroos, Antoine, né? Antoine Griezmann. O Gonzalo Higuaín, o Paulo Dybala, Coutinho, Marcelo, Aubameyang. Esse eu quero esse aí, viu, cara? É.
Draw One Black Ball Volume 1. É por aí. É isso aí mesmo hoje. É isso mesmo, cara. Cara, relaxa, ô Pés Mil Grau. Pelo amor de Deus, cara. Relaxa aí, mano. Dá uma relaxada aí, cara. Você entendeu? Pelo amor de Deus, cara. Dá uma relaxada. Deixa a galera chegar na live aí. Você fala do seu canal pra galera, cara. Relaxa. Fica tranquilo aí. Aprecia a live aí. Troca ideia com a rapaziada aí, pô. Bora lá. De Bala, Coutinho, Marcelo, Aubameyang, Kanté. Aí sim, hein, cara. Godin, Van Dijk, Douglas Costa, Vidal, Busquets, Diego Costa, Mané, Mbappé, Rakitic, Pjanic, Cook, Paulinho, Bonucci, Mertens, Pogbão, Saul, Di Maria, Jordi Alba, Marquinhos, William, Manolas, Aspili, Cueta, Trauvan, Felipe Luiz, Verratti, Hulk, Ziyech, Pickford, Álvaro, Morata, Fabinho, Matuidi, Luiz Gustavo, Payet, Draxler, Kondogbia. Opa, First Draw One, Black Ball, volume 1. Bom dia, Fábio Paneláticos. Então tá aí, Matuidi, Luiz Gustavo. Então tá aí, galera. São os caras aí que estão em A essa semana aí, já sabe, né? Rapaz, é por isso que eu não tava achando o menino Talisca, cara. O menino Talisca tá ouro, cara. Agora que eu tô olhando aqui, cara. O menino Talisca, cara. Tá ali o Everton Ribeiro, também tá B. Tem uma galera bacana aí que tá tudo bem essa semana, hein, cara. Danilo Pereira caiu de overall, cara. Esse Danilo Pereira é bom jogador, cara. Iago Falqué ali eu tenho. Opa, beleza, cara. Vai lá, mano. CR7 ladrão aí é foda, hein? É, mas o bicho é roubado, cara. Olha o Debuchy, Debuchy desiste. Então tá, jogadores em A essa semana, né? E em B também. Então tá aí. Ó, tirou o Benedetto Bugadão? Aí sim, ó. Benedetto Bugadão. O bicho é bugado, cara, esse Benedetto aí. Então beleza, né? Então vamos lá. Os jogadores em más condições. Ei, rapaz, eu acabei de tirar o Piquet. Olha lá o Piquet lá como é que tá, velho. Acabei de tirar o Piquet pra estrear o Piquet no time. Olha lá a sacanagem lá. Porra, isso porque o Barcelona goleou o Real Madrid, hein, cara. Você imagina se não tivesse goleado, hein. Então tá aí o Oblak, Sérgio Ramos, Piquet, Benzema, Casemiro. Minha volância tá uma merda, velho. Já tô fudido, velho. Nossa senhora, Courtois, Isco. Você viu, cara? Meu Deus, velho. Rafael Varane, Batshuayi, o Carrasco, Bernadette, o Belotti, né? O Pablo Fornaus, o Lo Celso, Seri, Muslera, o Nacho, Zargoev, o Aduriz, o Milik, Mariano, Zoet, Issaic, Sávio, o Tevez, William José, Ilharramendi, Akinkev, Jaume Costas, Santi Cazorla, o Vilhena, Belhanda, o Gueye, o Simeone, o G. Simeone, o Traoré. Esses são jogadores em más condições. Gervinho, tá, galera, em más condições aí, tá, galera? Então, opa, Fabiano Ilga, salve, tamo junto, cara. Porra, aí lascou, hein, cara. Aí complicou, hein. Então vamos lá, vamos lá, vamos pra frente. Furacão na área. Benedetto é bugado, cara. Fogo, vamos lá, galera. 28 pessoas na live. Vamos lá bater essa metinha de 25 likes aí. Vamos lá. likes, tem pack open, galera. Já tá ligado, né? Vamos pra dentro do MyClub aí. Vamos pra dentro da treta. 50 likes, tem pack open, galera. Como vocês podem ver, tem 14 mil ali. Vai entrar ali a premiação da semana. Pelo menos até onde eu tava vendo, eu tava em nono, cara. Joguei muito pouco essa semana e com essa DLC aí, né, como sempre, né, o pessoal da Konami cagaram o jogo, né, velho.
Você entendeu? Então tá aí os jogadores destaques da semana: Suárez, Godin, Pavon, Iago Aspas, Marquinhos. Olha esse mané aí, hein, cara? Esse mané promete, hein? Nani. Ó, o patão da massa. Alexandre Pato, De Jong, Muriel, goleiro, né? Tem um pratinho ali também. Aí não, cara. Aí é pra matar, velho. O jogo tá bom? É, tá ótimo, né, cara? Tá ótimo. Eu tô ligado. Joguei 20 partidas quarta-feira e não ganhei uma. Quarta-feira não, terça-feira. Aí tá bom, boa. Aí você mandou bem, cara. Lá, ó. Tava 16 mil, eu caí pra décimo lá, ó. Se eu não me engano, ó. Foi isso mesmo, ó. Foi lá, caí pra décimo, eu tava em nono, ó. Aqui, ó, tava em nono, tava aqui, ó. Eu tava garantindo 17 mil, mas tá bom, garantir 16 mil. Pô, você é doido, cara. Pavon, é, você viu, cara? Mas tá bom, já garantimos 16 mil, tá bom demais, né? Estamos com 32 mil, tá aí os Legends aí. Essa semana tem Legend, como vocês podem ver aí, ó. Legends English Club mais Pass Selection. É, malandro. Então já vamos aqui já nos destaques aqui, né? Vamos nos destaques aqui, que é os empresários, e ver o que que tem de bom aí, né, mano? Olha lá a caixa do colecionador aqui, ó. Olha a caixa do colecionador aí, ó. Olha que beleza, velho. Olha que beleza. Olha lá, ó. Essa é aquela semana do Troll, parceiro. Sabe, você já viu falar da semana do Troll? A semana do Troll é aquela que você roda 100, 200, 300 mil nesse empresário aqui e só vai vir pratinha. Olha lá, 300 pratinhas, parceiro. Olha lá, olha que beleza. 112 bola ouro e 23 bola preta e 315 bolas prata, malandro. É. Vamos dar uma olhadinha nos Legends aqui, né, cara? Vamos nos destaques. Tá aqui, ó. Um monstro aí, né? O grande Dalglish. Dalglish, atacante escocês aí, grande Dalglish. Não conheço muito da história desse cara, não, mano. Não conheço muito, não. Então não vou nem me alongar muito sobre ele, não. Já o David Beckham, todo mundo já conhece o Lourinho, né, cara? Então tá aqui, ó, grande David Beckham, olha isso, cara, meu Deus do céu, velho. Olha isso, a cartinha desse cara. E o monstro Steve Gerrard, Orlando Paz Filho, bom dia, cara, tranquilo? Steve Gerrard, esse eu queria no meu meio, minha meiuca ali, ó. Na minha meiuca, cara. Rapaz, esse eu queria. Steve Monstro Gerrard, ó, o outro aqui, ó. Monstrão aqui, ó, cara. Você é doido, cara. Olha isso, cara. É, você viu aí, Fabião? É foda, hein, cara? E aí, Danilão, meu parceiro? Bom dia, mano. Suave. 50 likes tem pack open, tá, galera? 50 likes aí a gente tem aquele pack open maroto. Rapaz, as cartinhas do Vieira, velho. Olha o monstro aí, ó, que o Fabião tá querendo. Kenga. O SA aí, ó. Rapaz, o bicho é roubado, hein? O bicho é ladrão, hein, cara? Você tá de sacanagem, hein? Você é louco, velho. Olha o monstro aí, ó. Olha o menino Ian Rush aí, ó. Ah, pois é, Marrom, mas tudo bem, cara. Mas você tá entendendo como é que funciona o sistema de divisões? É sistema de reconhecimento, pô. Só que você tem que ralar pra você se manter na segunda, pô. Não é tão bagunçado, não. Eu também tô na terceira. Nem por isso eu tô com essa empolgação toda, não, pô. Porque você vai cair no grupo dos caras que joga, os caras que faz pontuação, e você tem que estar ali no mesmo nível, cara. Se você não manter o padrão de nível, você não vai se manter ali, não, cara. A real é essa. Tá aí o menino Owen, né? Maicon Owen. É outro bugado também. Muito bom. Não, eu não tenho moeda não, porra. Não vou rodar, não tem moeda pra rodar não. Só se eu tirar o Benedetto normal. Olha o McMahon aí, ó. McMahon. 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 Como é que é? McManaman. Opa, Jadson Límpio, salve, beleza? Ah, tem os números mais ou menos também. Não tem essas coisas não. Vamos ver quem mais tem de lenda aqui. Bom, acho que os Legends são. Ah, não, tem aqui, ó. O grande Fullen, Robin Fullen. Robin Fullen é o nome da fera.
Acho que eu tirei esse fôlego no PES 2017 ou 18, que ela, na verdade, a Konami deu, né, esses caras aqui, né? Bom, eu acho que não tem mais nenhum Legend, não. Então, acabou. Então são esses aí, né? Vamos aqui nos Play of the Week. Olha os Play of the Week aí, ó. Você tá de sacanagem, velho. Você tá de brincadeira, cara. Fala sério, meu. Eu ainda faço live aqui porque a galera acompanha. Faço live e vídeo porque a galera acompanha meu trampo e meu canal. Senão eu já tinha desistido dessa porra, cara. É, chamar o Mac, é. Então tá aí, ó. Grande Soares, Luizito Soares, Godinho e Marquinhos. Já tinha falado lá no começo, né? Tá o Iago Aspas também. Monstro Mané, esse Mané aqui, meu Deus, velho. Mas o que mata é essa pratinha aí, né, cara? Esse ouro 80 aí, isso aí desanima qualquer peão, velho. Até o MLG ali ainda era tolerável, ó. Sérgio Roberto veio novamente essa semana. Até aqui ainda é tolerável, mas quando chega aqui e aqui, ó, amigo. Quando chega aqui e aqui, aí desanima. Aí desanima. É, menino Pavon. Vamos dar uma olhada nos do Boca aí. Então tá aí, ó. Aí você vai rodar aqui todo empolgado nos bola preta, você vai lá e pega esse bola ouro aqui, ó. O Pérez aí, ó. Ó, o Tevez. Ó, e esse Tevez aqui, hein, cara? E esse Tevez, e esse Carlito Tevez aqui, cara? Olha isso, cara. E esse Carlito aqui, mano. Meu Deus do céu. Ó, o Zarate aí também. O Zarate é bom, pô. Grande Gago, já jogou até no Real e a porra toda. Esse maluco é bom, cara. Ó, o Benedetto aí, ó. Ó, o Benedetto bugadão aí, ó. Andreata, salve, salve, monstro. Beleza, cara? Tudo tranquilo contigo? Ó, o Benedetto aí, ó. Benedetto bugadão. Porra, bicho. Que azar, hein, Jonatas? Aí é foda, hein, cara? Logo. Esse eu queria, hein? Esse eu queria. Esse eu queria, esse cara aqui, ó. Pelo amor de Deus, cara. Esse cara eu queria, mano. Esse Barrios aqui eu queria. Ó, o Pavon. Jesus Cristo, mano. Olha isso, cara. Bom, então vamos lá nos treinadores lá. Opa, Luiz Felipe, salve. Bom dia, cara. Vamos dar uma olhada aqui nos treinadores. O que que tem de bom aqui de treinador, né? Tá aí, ó. O ponto etro. 4-2-3-1, né? Treinador italiano que trabalha na China. Bom, tá aí uma tática não muito convencional. A galera não usa muito essa tática, né? A linha defensiva dele é bacana, a linha defensiva dele. É segundeza aí. O turco do Beşiktaş, né? Joga também na 4-2-3-1. Tem uma linha defensiva, acho que a linha defensiva dele é bacana. A densidade tá boa, cara. A linha defensiva dele é muito alta, cara. Muito alta mesmo, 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 mesmo. Fogo, hein? É, também mó estranho, cara. Você viu lá? Ela colocou os Legends no time inglês, cara. Ah, deve estar dando algum BO lá, bagulho do Adriano. Eu não duvido nada, cara. Adriano, se tratando de Adriano, Adriano e confusão é. Adriano e confusão corre junto, velho. Você é louco, cara. Sou muito fã do Adriano. Adriano é. Sou um fanzaço dele, mas é foda, mano. Ô, Andreata, posta lá no Twitter lá, pô. Você tem acesso ao meu Twitter lá, pode postar no Twitter lá, divulga lá, pô. Quando for assim, pode divulgar suas paradas lá no Twitter lá, pô. Então tá aí o espanhol do Girona, né? Joga num 3-4-3, né? Bacana aí, a linha defensiva dele é muito boa pra quem gosta de jogar com três zagueiro. Na verdade, eu queria testar muito essa tática, cara. Eu tava pensando em testar essa tática, mas. Sei não. Melhor deixar do jeito que tá. Depois eu vejo isso. Ó, o técnico AVCI. Meu Deus do céu, aí sim, hein? É. Joga aí num 4-5-1, né, mano? 4-5-1 aí, bacana também essa tática também. É, pô, você tá doido, cara? Olha os números desse maluco, mano. Ele bola ouro já é bom, imagina ele. Golazo do Benedetto. É, desse jeito, cara.
4-2-2-2, né? O Turco. Só tem Turco hoje técnico hoje na minha lista, hein? É, pô, tem que divulgar, pô. Pode usar os meios de comunicação da gente aí pra divulgar a parada aí. Mais um da Turquia, só da Paulo Souza, português. Tianjin Quanjian. Meu Deus. Joga no 3-4-3 também, né? Joga no 3. Então vamos lá, tá aí. Vamos lá, né? Técnico alemão. Joga no 4-2-3-1. Caramba, hoje tá com as táticas hoje fraquinhas, hein, cara? Ó, Ventura italiano. Esse aqui tá boa, ó. 4-3-3, né? Vamos ver esse italiano aqui. Que falando em chinês é o nome do time, caralho. Pô, me ajuda, meu hoje. Me ajuda aí, caralho. Opa, salve o WSL Gamer, beleza, cara? Tudo tranquilo contigo? É complicado, hein? Ronaldo, please, Red-trick. Aí sim, hein? É, faltou o Ronaldo, né, mano? Estranho que o Cristiano Ronaldo não tá nessa aí. 4-3-3 desse italiano aqui, o Erhover. Tá aí, ó, inglês do After Bonemote. 4, 4, é a realidade, a nova, essa é a nova realidade hoje do futebol moderno, né? A famosa tática 3-4-3, ninguém usa mais lateral, né, cara? O Arolan, né? Vamos ver aqui esse Arolan. Argentino do Independente, joga no 4-2-3-1, né? Muda muita coisa, não. É uma tática que muito pouco querida pela galera. A galera não gosta muito dessa tática, a galera gosta de tática ofensiva. É, então. É, mas é do Real Madrid por causa do final de semana, né, cara? Final de semana tomou aquele couro, né, mano? Real Madrid tomou um couro do Barcelona. Galera, só lembrando aí, 50 likes tem pack open, tá? 50 likes aí tem pack open pra vocês aí. Será que o Lukaku vem, mano? Será que vem? Cara, tá fraco de treinador, hein, mano? Olha o suíço aí do Luzem. 4-2-3-1. Muito fraquinho esse treinador aqui, mano. O Acum dinamarquês. Marcelo. É, o Marcelo machucou. 4-4-2, né? Dinamarquês aí. José Gomes, o português é de Rio Ave. 4-2-3-1. Só tem essa tática, cara. Hoje eu tô bugado na tática 4-2-3-1, velho. Hoje eu tô bugado na tática 4-2-3-1 da África do Sul aí, o Lindon. Grande Lindon. Lito Vidigal, português aí de Vitória Setubal. 4-4-2, né? É um 4-4-2. O P. Clement. O P. Clement, o belga aí do Genk. Olha, essa é a melhor tática, cara. Mas olha o gerenciamento do cara. Porra, mano, a Konami é foda. E a linha, só que a linha defensiva dele é muito alta, cara. Só que a linha defensiva dele é muito alta, mas olha esse treinador aí, cara. Olha esse treinador aí. Na defensiva ele tá com a linha defensiva até boa, cara. Na ofensiva ele tá com a linha alta, mas tá bacana, cara, esse treinador aqui, ó. Essa é uma das táticas mais desejadas do PES. A galera gosta muito dessa tática aqui, ó. Mas a Konami tá muito esperta, ela tá colocando esses treinadores todos com gerenciamento baixo, cara, pra você ou usar como secundário ou ter que aplicar bônus de gerenciamento, né? Tem que rodar empresário pra ter, mano. É, então. Aí mata, cara. Olha o Suíço 4-2-3-1. Magnin. Aí mata, cara. Aí dói demais. Nuno Santos também, ó, português aí. Agora no 4-2-3-1, não é uma tática tão desejada também. O Jota Pup, tailandês aí também. 4-4-2, né? Por aí vai. Então são esses os treinadores. E cês, só lembrando aí que o Grande Miojo aí fez um vídeo no canal dele aí falando aí sobre a ciclagem de treinadores, que agora ela cicla 3 vezes, né? O vídeo aí do Miojo aí, galera. Dá uma passada no canal do Miojo. O Miojo faz uns gameplay bacana aí. Pra quem gosta de conteúdos diferentes também. Deixa eu dar uma olhada se tem jogador 3 vezes repetido aqui, cara. Só tem dois, ó. Dois. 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 Ih, rapaz. Quem é que tá me ligando agora, mano?
Aí complicou, hein, cara? Ah, não vou atender não, cara. Tô na live agora, cara. Pô, no meio da minha live, cara, é pra lascar, hein? Puta que pariu. Vamos dar uma olhada aqui nas copinhas. Puta, é brincadeira, viu, velho? Fala sério, velho. Fala sério, velho. Ave Maria. Que é isso, velho? Logo cedo, cara. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Complicado. Bora lá, bora dar uma olhada aqui nas copas. É, não sei, cara, mas é foda, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos primeiro nessa Copa do Desafio contra o Computador, ver o que tem ali, né? As copinhas do Desafio contra o Computador. Tá aí. São duas copinhas, né? Aquela contra o Boca lá, né? É um jogo único, joga contra o Boca e você ganha o empresário lá pra rodar. E já nesse outro empresário aqui, é aquele lá pra jogar contra seleções, né, galera? Pra jogar contra seleções. Jogar três partidas aí pra também ganhar um empresário. Pô, aí sim, hein, Lucas Henrique. Patrick Vieira é monstro, mano. Você é doido, cara. Aí é estouro, hein, mano. Vamos ali na Copa do Desafio Online, né? Tá aí a Copa do Desafio Online, pra quem não sabe aí. Olha, são uma. Então, três Copas do Desafio Online, galera. Como vocês podem ver aí, ó. Nível de força de 1.600 pra baixo. De 2.300 pra baixo. E aqui agora é de 2.300 pra cima. Então, tipo, são três copinhas. Vocês podem ver que aí, ó. Eu tô qualificado porque meu time tá com nível de força acima de 2.300. Então, depois eu vou ter que montar time em função desse aqui, ó. Como vocês podem ver, é partida única. Bacana pra caramba isso aqui, cara. Interessante mesmo, hein? Interessante mesmo. Bom, galera. A atualização semanal é isso aí, cara. Vamos jogar umas partidinhas aí pra gente ver. Eu nem vi, acho que eu me mantive na terceira divisão, cara. Eu nem saí da divisão ali, que eu fiquei em décimo ali. É, pô, o Bairros é monstro, pô. Já é bola ouro, já era bom, pô. Você é doido. Vamos dar uma olhadinha nesse. Vamos dar uma olhadinha no nosso time. Vamos lá na sede do clube. É, você é doido. O cara não cansa, não, pô. É, o time tá bem essa semana, né? Vamos lá no time do Messi lá. Já vamos pras ranqueadas, vamos pra treta. Ah, mas só que, ó. Essa semana aí eu tô na vala sem zagueiro. Filho da mãe tá zoado aqui. Eu tenho que trazer quem pra cá? Marquinhos tá sem contrato. Tem que renovar, não. Trazer o Jimenez. Trazer o Jimenez pra cá. Ah. Eita merda, aí ferrou. Então, tirar o Casemiro aqui. Quem que nós vamos usar de volante ali? Cadê Felipe Melo? Vou usar o Felipe. Ah, não. Posso usar esse moleque aqui pra testar. Só que ele é só 80 de habilidade de gerenciamento. Aí quebra as pernas, cara. Tem que usar o Felipe Melo. Cadê o Felipe Melo? Felipe Melo tá B. Deixar o Felipe Melo aqui. Apesar de eu gostar do bege, eu vou deixar o bege por enquanto. Depois eu uso o Felipe Melo. Vou se dar lugar pro Luiz Adriano. Vamos dar oportunidade pro Luiz Adriano. Cadê ele? Cadê o Luiz Adriano?
Cadê o menino Luiz Adriano? Deixa o Luiz Adriano correndo por fora. O time aqui tá meio zoado, hein, cara? Mas é com isso que a gente vai. Opa, salve Mateuzinho. Ah, chegando nos 50 likes tem, pô. Opa, salve Daniel Santos. Beleza, cara? Tudo tranquilo contigo? Só tem pack open se rolar 50 likes, né? Mas eu não vou ficar muito tempo, eu vou ter que dar uma saída, cara. Vou ter que dar uma saída. Peguei umas partidinhas aqui só e já tô... Tô finalizando a live já já. Vamos pra as ranqueadas aí. Ai, meu Deus. Vamos pro rage, vamos ver o que, que mudou aí nessa jogabilidade, cara. Eu vou te falar uma coisa pra você. Terça-feira eu joguei mais de 20 partidas. Eu tava com quase 700 pontos. Olha, aqui, olha a minha situação aí, cara. Joguei mais de 20 partidas. Cara, eu não ganhei uma. Eu não ganhei nem a primeira partida do dia, meu parceiro. O máximo que eu consegui foi empate. O resto foi só derrota, cara. Você é louco, cara. Me senti o pior jogador de Pro Evolution Soccer de todos os tempos, velho. Bora lá. Mas vamos que vamos, né? É sem choro. Ontem eu já joguei algumas partidas, o time já voltou ao normal, tá ligado? A gente já voltou ao normal ontem. A gente voltou a funcionar. Ah, com certeza. Já prepara pra treta aí, porque o bagulho vai ser insano mesmo. Já prepara pra insanidade, porque o bagulho vai ser louco, louco, louco. Olha lá o time da criança lá, olha lá. Eita, papai. Meu Deus, chora, neném. Chora. Chora que o bagulho vai ser louco. Bora pra treta. Deixa eu mudar essa camisa do Barcelona aqui. Show, vai pra cima, mano. Você é doido demais. Não dá não, cara. Ali tem que ser na insanidade, cara. Se não for na insanidade, não vai não, cara. Se não for na insanidade, não vai não. Ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a jogabilidade... Eles deixou a jogabilidade quieta, voltou alguma coisinha, mexeu em alguma coisa, porque... Tá brabo. Vamos lá. Mbappé. Olha o velhinho em triângulo, ó. Bora, Mbappé. Deixa o Marcelo pra trás. Tá lá. Mbappé e Lionel. Deixa eu ter que mudar a camisa do Messi, pô. Ah, Leiva, demorou demais. Boa, Handanovic, caralho. Isso aí, caralho. Isso aí. Ai, caralho. Tá de brincadeira, viu? Olha lá o que a porra do Umtiti faz, velho. Ah, mas é normal isso no PES. Infelizmente a gente tá cansado de bater nessa tecla aí, mas os caras nunca mudam, porra. Barcelona,
ついてよく決めましたね。バルセロナ今のようなインターセプトが非常に得意ですね。しっかり読めてますよね。非常にコンパクトですよね。一人で持っていく、手にボールを送ります。さあカウンターを仕掛けます。E aí, meu filho, tá dormindo? Opa, ixi, deu Alzheimer no cara ali, velho. Você viu que loucura, cara? Você viu que loucura, cara? Ah, leva! Não perdeu esses gols não, porra. Caralho, tá estranho pra caralho o jogo, mano. Sei lá. Não, Modric, deixa o Messi bater aí, pô. Xe, Mbappé tava impedido ali, cara. Sei não, hein, mano. Ah, tava sim. Ixi, olha o lag. Rapaz, olha o lag, rapaz. Não, tira aqui, cara. Nem domina, velho. Com esse lag aqui, cara. Ei, Florenzi. Caralho, Lewandowski, 100 anos pra tocar a porra da bola, cara. Meu Deus, velho. Olha isso, cara. Quando deu o cume, ele continuou correndo, esse louco, cara. Olha lá. Você tirou? Aí sim, hein, cara. Parabéns, mano. Não, pô. A bola é no pé do Mbappé, cara. Mano, ele tá usando o Piqué mesmo zoado na zaga, cara. O cara é muito velho. Olha lá minha defesa, cara. Aí não, porra. Meu Deus do céu, ainda bem que o cara perdeu o gol, cara. Mas olha a minha defesa, como é que saiu, cara. Mas minha defesa saiu pro cara, velho. Ah, não, tirei não, pô. E aí, Matheusinho? Meu Deus do céu, cara. Você é louco, bicho. Ai, vamos lá. Mais um escanteio. Ah, quem me dera tirar o Gerra. Se tirar o Gerra aqui, velho, eu tô bonito, tô feito. Olha isso, cara. Olha o Lewandowski, cara. Lewandowski não sabe dominar uma bola não, bicho. O que que tá acontecendo, mano? Opa, salve Pereira Cordeiro. E aí, juizão? Porra, por menos você dá cada falta ridícula no jogo, porra. Kanté dá mó tranco no mini lá, não foi nada, porra. Isso aí, boa, Handanovic. Aí Messi no meio de Matic. Puta que pariu. No meio de minha zaga de 2 metros de altura, o Messi consegue cabecear, cara. Tá de brincadeira, viu? Isso! Final de primeiro tempo. Pelo menos uma coisa agora, eu não tomei gol no final do primeiro tempo, né, mano? Opa, salve From, bom dia, cara. Tranquilo? Você quer boop? 50 likes, parceiro.
É, bug no final dessa vez não saiu gol, não, mas faltou pouco, viu? O time, pô, mano, você é louco, cara. Peraí. Tem o Vinícius Júnior ali, o Messi, mas o Messi é Messi, né, cara? Pode tirar o Messi nem fudendo. Tem o Arthur ali que pode correr por fora, tem o Felipe Melo. Ai, com Deus, meu irmão. Rapaz, deixa isso pra lá, homem. Vamos pra treta. Vamos pro segundo tempo. Ah, tá. A gameplay tá estranha pra caralho, velho. Tudo bem que os passes tá se encaixando. Tá encaixando bem pra caralho aí os passes e tal, mas tá, sei lá, tá estranho. Bora, bora. Isso. Já toquei de primeira, mano. Olha lá. Ei, já toquei de primeira, velho. Meu Deus, parece que só funciona na porra do... Bora, Leva. Olha isso, cara. O que tá acontecendo com o Lewandowski, cara? Caralho, Lewandowski sabe jogar não, velho. Meu Deus do céu, Lewandowski, cara. Você toca a bola pro cara, ele não consegue dominar a bola. Ei, caralho. Ó. Isso, toca, nem que errado, mas toca de primeira, cara. Faz isso, por favor. Boa, Matip. Não, meu Deus, o que tá acontecendo com o Lewandowski, cara? Porra, a mulher dele traiu ele, velho. Porque tá foda, hein? Bora, Messi. Pra quem, Messi? Meu Deus do céu. Ninguém. Vai vendo o jogo, vai vendo esse jogo. Meu Deus do céu, cara. Não, meu filho, olha lá, cara. Não faz isso, velho. Porra, De Vries, você tem 91 de overall, cara. Porra, tá de sacanagem, bicho. Aleluia, Lewandowski. Caralho, mano, o Mbappé não passa do Marcelo aqui. Aleluia, né? Deu uma faltinha no Leva, cara. Você é louco, cara. Não, não é nem questão de choro, homem, hoje. Foda, cara. Porra, o Lewandowski, pelo amor de Deus, cara. Vai estar com um saco de cimento esse filho da puta, cara. O De Vries, pelo amor de Deus, cara. Um zagueiro de 91 de overall, cara. Era no menino de volta aqui, cara. Olha o Lewandowski voltando. Meu Deus do céu, cara. Não é possível que Piquet D. Vai conseguir jogar em cima do meu time, cara. Ah, era no alto. Ó, Matip, ó. Ah, pelo amor de Deus, cara. O cara tá do lado do Suárez, velho. Ah, mano. Pelo amor de Deus, cara. Tá louco? Porra, andando no filho, faz um show de defesa e toma um peru do caralho desse, mano. Ah, vá se foder, mano. Ah, olha o lag, velho. Pelo amor de Deus, cara. Agora pronto, meu time agora abriu todo pro cara. E não é nem eu que tô mandando o time pro ataque. Olha isso, cara. Meu time não joga, velho. Eita, meu Deus. Ei, Handanovic. Ei, Handanovic. Bora, Mbappé. Marcelo tá D, caralho. Ó, isso, cara. O Piquet do cara tá B, cara. Não, eu tô de boa, cara. Que coração, cara. Não fode. Porra de coração, cara. Pelo amor de Deus, velho.
Ah, normal isso aí, cara aí. Que não dá, não tem condições, é o Piquet D da conta do Lewandowski, velho. Aí fica difícil, hein? Olha lá, pelo amor de Deus, o jogador do cara consegue chegar, o meu não, cara. Tá de sacanagem com minha cara, velho. Se foder uma porra dessa. Ah, eu não deixei pro escanteio, não. Fala sério, cara. O cara agora vai segurar o jogo, olha lá, olha lá. Meu Deus, jogador de pés é uma piada, velho. Opa, salve Furlan, beleza, cara? Bom dia. E lá, amor de Deus, olha lá. Ah, deixa lá que o Randonovic toma um piruzão, olha lá. O Modric não sabe tocar. Pelo amor de Deus, velho. Ai, se foder, cara. Olha isso. Ei, Matip, viu? Bora, bora, caralho! 100 anos, olha isso, cara! 100 anos pro cara dar um passe, bicho! Não, meu filho! A bola no Messi lá em cima! Pelo amor de Deus, cara! O Messi tá entrando na infiltração, o cara toca pelo meio pro cara que tá marcado, velho! Ah, velho! Vá se foder, caralho! Que jogo ridículo do caralho, porra! Vai tomar no cu. O cara tá passando do outro lado, o cara toca pelo meio pro cara marcado, velho. Ah, se o Messi tivesse pedido lá, ele tocava no Messi, mano. Ridículo essa merda aí, velho. Ah, vai tomar no cu, cara. O Randonovic pegando tudo, velho. Você entendeu? Porra, velho. O Randonovic pegando tudo e toma um frango daquele do Suárez, velho. Tá de sacanagem, porra. Pelo amor de Deus, cara. Que esses caras fazem com essa merda de jogo do caralho, velho? Vai tomar no cu, cara. E tem uma pá de retardado do caralho falando que essa porra tá mil maravilha, mano. Ah, mano, meu pé favorito é um pé que dá pra você jogar, cara. Pé que você consiga jogar, porque tá ridículo, cara. Na moral, velho. Tá ridículo. Você entendeu? Tá ridículo. E tem uma pá de retardado mental aí. Deus, não vou nem falar assim não, velho. Não vou nem falar não. Retardado mental não, porque senão vai soar como discriminação. Eu não tô aqui, não sou nenhum lunático, não sou nenhum demente, não. Mas porra, cara, tá de sacanagem, velho. Você entendeu? Você tá de brincadeira, velho. Toda atualização é isso aí, ô, cara, ô Furlan. Toda atualização é isso aí. E o mais engraçado, cara, é que é uma pá de otário, velho. Fica mamando, tá ligado? Mamando no ovo da Konami, tá ligado? Mamando na porra do Twitter lá. Uma pá de vagabundo lá falando que o bagulho tá mil maravilha, mano. Só se for lá na casa dele, velho. Só se ele for uma porra do hipócrita do caralho que tá ligando uma merda de um jogo falando que tá tudo normal, que essa porra não tá tudo normal não, caralho. Porra, vá se foder, velho. Ridículo essa porra, cara. Que cortesia, cara? Como assim? Que cortesia você tá falando? Eu tô calmo, caralho. Eu tô calmo, porra. Eu, hein? Se foder, caralho. Pode falar nada que tudo vocês também é porra de raiva, caralho. Não pode nem desabafar mais não, é? Eu, hein? Calma, eu tô, cara aí. Eu só quero jogar de boa, pô. Pode ganhar, pode meter 10, 20, 30. Eu só quero jogar, porra. Oxi. Eu quero que a porra do jogo flua normal, que o cara ganhe de você, porque ele tá jogando mais que você, não pra uma patifaria do caralho, velho. Fala sério, velho. Que ódio, o quê, porra? Nada, tô de boa, cara aí. Não, influencia então, pô, mas o Piquet do cara tava B, tá D, pô. Eu não tô nem usando o Piquet, eu também tenho o Piquet, tá ligado? É. Era pra ter, pô. Que, mano, é revoltado o quê, mano? Ah, sai pra lá, velho. Pode falar nada. O problema de vocês acham tudo muito engraçado, velho. O jogo tá uma merda. Tamo todo no mesmo barco, todo mundo fudido, se fudendo aí. Com essa merda aí de jogo que você paga um absurdo pra ficar com essa patifaria do caralho aí, meu. E cês, tudo vocês é achar que eu tô aqui é pagando sapo, mano. Tô é revoltado, cara. Eu paguei um absurdo por esse jogo, velho. Eu quero um jogo decente. Quero um jogo que ela prometeu, cara aí. Porra, meu. Eu quero um jogo que ela prometeu, pô.
Não, eu vou até o fim, caralho. Eu tô vendo que pode ganhar ou perder, só que eu quero uma porra de um jogo decente, mano. Você é louco, mano. Ele que sabe, ô Marrom. Mas não compensa não, cara. Eu acho que não compensa não, mano. Você é louco gastar dinheiro nisso aqui? Você tá doido, cara? Fala com ele, pelo amor de Deus, cara. Manda, passa minha conta pra ele, pra ele depositar na minha conta, velho. É, pô, o problema... Ah, influencia sim, cara. Se bem que o handicap... É, se bem que ela tá cagando o handicap, né, Caio Augusto? Pode ser por causa disso também, né, mano? Fala, Gris. O que foi, mano? Eu não posso falar agora, não, velho. Não dá pra falar agora, não. Sem chance. Eu não posso falar agora, não, mano. Falou. Ah, vamos lá, vamos pro jogo. O problema, cara, é que é o seguinte. Os caras, eles acham que a gente tá aqui, a gente fica aqui falando as coisas, é porque a gente tá com raiva que tá perdendo. Eu já falei, pô, tô cagando pra derrota, velho, nessa porra. Pode ganhar de mim de 20, de 30, mano. Se a partida for lisa, limpa, mano, vai embora, velho. Atropela, passa o carro, cara. Você entendeu? Se eu ver que eu não vou conseguir ganhar do cara, eu prefiro sair da partida e dar vitória direto pra ele. Que é bom que ele ainda fica com a estamina do jogador dele, recupera a estamina, recupera tudo lá, não perde nada e vai pra outra partida de boa, tá ligado? Mas vacalhar não. Vacalhar isso de mim nunca vai ver não, tá ligado? Agora que o jogo tá ridículo e tem uma pá de mané aí, pagando sapo, falando que o jogo tá mil maravilha, cara. Lastimável isso aí, cara. Lastimável. O jogo não tava bom antes da DLC, tá? Só uma ressalva. Salve, Daniel. Beleza, cara? O jogo antes da DLC não tava bom. Mas também não tava tão ruim como tá agora, não, cara. Pelo amor de Deus. Depois da DLC, o jogo ficou todo cagado. A verdade é essa, velho. Porra. Eu joguei na terça-feira, cara. Eu joguei 20 partidas. Você não tá entendendo, cara. Eu joguei mais de 20 partidas, cara. Eu não ganhei uma. Desculpa falar, cara. Lamentável, velho. Na moral, mano. Na moral. Você entendeu? Na moral. Eu não sou nenhum bom jogador de pés, nenhum exímio jogador de pés, não. Entendeu? Ah, beleza. Então, beleza. Vai curtir o jogo então, cara. Se pra você tá bom, então vai pra cima, mano. Né? Tá bom. Abra uma live aí jogando online que eu quero ver se tá bom mesmo pra você. Vai lá, pega seu PS4 aí, abra uma live aí jogando online aí que eu quero ver se tá bom mesmo pra você. Aí eu vou assistir você jogando, eu vou ver se tá bom mesmo pra você, mano. Ó, Lewandowski, cara, que lentidão do Lewandowski, cara. Bora, Lewandowski. Ei, Lewandowski, tá difícil, hein? Bora, Messi, daí mesmo. Tá foda, cara. É, se você tiver goleiro ofensivo, não usa não, cara. Goleiro ofensivo é foda. Caralho, o que tá acontecendo com o Matip, cara? O Matip não tá jogando porra nenhuma. Ainda bem que o cara tava impedido, velho. Mas foi um golaço. Golaço do caralho. Boa, Messi. Nossa, que mentira, mano. O goleiro é o goleiro do cara, velho. Tô ligado, Carlos Augusto. Boa, Handanovic. Aleluia. Thank you.
ワンタッチプレーを積極的に狙ってくるというデータもあるんですが、これについてはどう対処すればいいんでしょうか。その場合ですと相手選手にマークをつくというよりは、Bora Messi、Bora Messi。ディフェンスはお互いに守備の線をしっかり決めてプレスに行くのがベストですね。このボールはカットされます。Olha isso, cara, Matip, cara, entregando a paçoca。Bora, Leva. Ei, Lewandowski, cara. 100 anos pra chegar na bola, Leva. Tá foda, hein? Boa. Ah, essa era no... Meu Deus, demorou 100 anos para tocar a bola, Modric. Caralho, a bola bateu meu jogador, cara. Não foi nem no jogador do cara. No Messi aqui, ó. Aí não, é De Gea, porra. Ei, Djal, meu time, todo lá embaixo, cara. Boa, Randa. Aí é foda. Aí, Randa, no vídeo, esse palmo no pé do cara, mano. Meu pai do céu, é isso, cara. Aí agora saiu todo mundo de novo lá, meu time, ó. Meu pai, aí sai todo mundo da minha defesa. Do nada, se a defesa já era, tá ligado? Pelo amor de Deus, cara. Fala sério, cara. Pelo amor de Deus, velho. Aí depois você vai falar alguma coisa, tem trouxa que é foda, velho. Deus me livre, cara. Aí do nada o time do cara voltou a jogar. Ah, se fuder, caralho. Aí Handanovic engole um peru daquele enquanto o DJ vai fazer uma defesa dessa aí, cara. Você tá de brincadeira, cara. Boa, Leva. Vamos. Ah, vai se fuder, ô Claubert Cunha do caralho. Quem tá te chamando aqui, mano? Choro mesmo, caralho. Não quer ver choro, não fica na live, porra. Não quer ver choro, não fica na porra da live. Eu, hein? Chatice do caralho, mano. Mete o dislike e mete o pé. Eu, hein? Bora, Leva. Caralho. É simples, mete o dislike e mete o pé, cara. Não tá gostando da live, é... Minha live é isso aí mesmo, é reclamação, eu reclamo o tempo todo mesmo, cara. Não tô nem vendo. Tô aqui pra pagar sardinha pra ninguém não, mano. Ah, sério, cara, sério? Tô aqui pra pagar sardinha pra ninguém não, malandro. Ê, caralho, e aí, porra, ninguém vai não? Ê, Handanovic, olha isso, cara, 300 anos, velho. Eu, hein, cara. Pelo amor de Deus, mano. 50 anos, velho. É, mano, já falei, cara. Não tá feliz na minha live? Minha live é isso aí, cara. Não tô aqui pra pagar sardinha pra ninguém, velho. Não tô aqui pra pagar sardinha pra ninguém. Não gosta da minha live, não gosta de mim, mete dislike e mete o pé daqui, velho. Tô aqui pra ficar alisando cabeça de ninguém não, tá ligado? Ah, vai pra lá, rapá. Eu, hein. É essa, gás, tá foda, cara, tá foda. Eu, como criador de conteúdo, eu tenho que me segurar, cara. Meu vídeo que eu lancei aí, cara, eu falei uma pá de palavrão, cara. Eu não posso ficar lançando esse tipo de vídeo no canal, tá ligado? Eu não posso ficar lançando esse tipo de vídeo no canal. Tá bom, pro player. Ô, Carlos Eduardo, ô, pro player, pega seu PS4, o YouTube é aberto pra todo mundo, cara. Mete uma live e vai lá ganhar, que você é fodão, caralho. Você entendeu?
Mete uma live e vai lá mostrar você ganhando que tu é foda, caralho. Coloca 300 pessoas, mano. Os caras que é fodão, que joga PES aí, tá abrindo live com 300 negros assistindo aí, ganhando direto, caralho. Vai pra lá, porra. Oxi. Tá no lugar errado, amigo. Tá no lugar errado, tá ligado? Tá no lugar errado, velho. Aqui é jogador de PES raiz, velho. Aqui não é Nutella não, caralho. É, se não entende jogo, não entra nem pra trocar ideia. Não, tô de boa, Marrom. Relaxa também, mano. Tô suave, cara aí. Meu Deus do céu, olha isso. Ai, DJ, abraço de borracha, é? Meu Deus do céu, velho. Aonde que Messi pede uma brocada dessa aqui, cara? Tira daí, caralho. Olha isso, cara. Mano, você tem que sair na bica, cara. Não dá, velho. Bora, Modric. Olha isso, cara. ベッカムからグリーズマン仕掛けるか。スルーパスを出す。自分で行く。ボールが上がる。よくカバーしましたよ。レバンドフスキ。さあ、カウンタースピードを上げたいところ。 Boa, Mbappé. Olha isso, cara. 100 anos pro cara tocar, mano. Bora, Leva. Vamos pausar então. Gosta de pausa? Caralho, já deu pra porra do Verratti também, hein? Verratti tá se arrastando em campo, cara. Também que tava impedido, mano. Boa, meu hoje. Pode meter bloco de tudo aí, pô. Pode meter bloco. Se entrar tumultuando aí, é bloco. Tem essa não. É sem choro, sem chorumelas. Não dá boilão. Não dá boi, não. Vou colocar o Arthur aqui, cara. Tem que colocar o Felipe Vela. O Modric morreu ali também, cara. Caralho, bora lá. O time dele é bom, velho. Deixa eu dar um descanso pro David ali. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu colocar o Jimenez aqui. Apesar do David ser monstro. Bora lá. 50 likes aí, tem pack up. Salve, Will, beleza, mano? E aí, tranquilo? Ah, isso é tomando bronha é normal, porra. Eu tomando piroca no online é normal, tá ligado? Os caras acham que eu sou pro play, pô. Os caras vêm na minha live desesperado achando que eles querem ver eu ganhando. Você tá achando que eu vou chegar lá na primeira divisão, fazer 3 mil pontos semanais aí? Mano, esquece disso aí, cara. A realidade aqui é outra, porra.
O negócio é interação, jogar de boa, tá ligado? Esses caras perdem muito tempo aqui sonhando com isso, cara. É muito... O Will já tem até a teoria quando eu tô ganhando. Fala aí, Will. A teoria de quando eu tô ganhando é o Carlão que tá com controle, mano. O Will é foda, velho. Boa, Felipe Melo. Não, joga no pé do Leva. Não, Felipe Melo. Não, Felipe Melo. Caralho, velho. Tá difícil aí, Lewandowski. Foda, cara. Tira essa porra daqui, caralho. Felipe Melo. Boa. Pausa também. Não sei o que ele quer com tanta pausa. Essa porra daí, caralho. Opa, olha a paçoca, garoto. Ah, Lewandowski, velho. Caralho, Messi, leva a porra da bola, mano. Olha isso, cara. Olha lá, caralho, sai, zica da porra. Não, pô, não é que bloqueia não, Luil. Dependendo do que você fala, o próprio chat do YouTube, ele dá uma segurada, pô. Não, pô, o... Não, pô, aqui ninguém só bloqueia mesmo, aqui Zé Ruela mesmo, pô. Não, Jonathan Lemann, mano, não é isso, cara, tô ligado, eu sei que o jogo é texto, não tem nada a ver isso não, cara. O problema é assim, ô Jonathan, eu já falei minhas lives, cara. Mano, o cara não vem pra minha live aqui sonhando em ver Joaíma chegar na primeira divisão com 6 mil pontos não, cara. Vocês não vão ver isso em mim não, cara. Eu não sou esse jogador não, velho. Eu não sou esse jogador. Minha live é de interação. Eu sou um cara que eu amo pro Evolution Soccer. Eu jogo isso aqui desde a época de Ingeleve Superstar Soccer, tá ligado? É, eu gosto de interação, eu gosto de amizade, eu gosto de ideia, velho. Tá ligado? Eu tenho um grupo do WhatsApp, que no meu grupo do WhatsApp não entra qualquer pessoa. Pra entrar lá, a molecada que mina. A molecada lá que faz, que fala que vai entrar, tá ligado? Já justamente por isso, cara. Que eu não quero ninguém lá sendo um melhor ou pior que o outro, tá ligado? É a mesma coisa no meu canal, cara. Na minha live que eu faço, aqui no chat, eu quero todo mundo participando, trocando ideia. Entendeu? Independente de o cara que tá aqui e ganha 50 partidas seguidas, independente do outro ali que perde 20 seguidas, tá ligado? Só que a gente tá aqui também pra falar a realidade do PES, cara. Se for pra mim ficar fazendo uma live aqui falando pra vocês que o PES tá tudo lindo, tá tudo azul, cara, desculpa, velho. Eu tenho que fechar meu canal, cara. Eu tenho que ir lá na aba do YouTube e deletar meu canal, tá ligado? Que isso não existe, velho. Não existe. Todo ano, cara. É ano após ano, cara. Você entendeu? É ano após ano essa patifaria que a Konami faz com a gente que compra a porra do jogo, um absurdo, tá ligado? É ano após ano, cara. Isso não pode ficar desse jeito a vida toda, cara. 2017 o jogo começou bem, promissor, tá ligado? O jogo começou bem, promissor. Ela mete DLC e caga a porra do jogo todinho, tá ligado? Você entendeu? Aí, por exemplo, chega no PES 2018, a mesma coisa. Início de jogo, promissor de novo. Ela vai lá, mete DLC, caga o jogo de novo, tá ligado? Ela vai lá e caga o jogo, você entendeu? Então, tipo, aí você vai ficar o quê? Vai ficar cruzado os braços, falando a vida toda que o jogo tá tudo lindo, tá tudo azul, cara. Não tá, velho. Não tá, cara. Você entendeu? Não tá. Cê tá ligado? Não tá. Pelo amor de Deus, velho. Não tá.
O cara falar que tá tudo lindo, tá tudo azul, não tá tudo lindo, tudo azul não, cara. Você entendeu? Mas, né, cara, quem somos nós pra ficar debatendo essas coisas toda hora, toda vez, é sempre a mesma coisa, mano. Você entendeu? Mas tranquilo. Zagueiro 3 estrelas. Eu sei disso, pô. O jogo tá lindo, pô. O jogo tá perfeito, pô. O jogo não tem problema, o jogo não tem bug, o jogo não tem nada, pô. O da hora do jogo, sabe o que é da hora do jogo, pô? O da hora do jogo é o sol batendo na garrafinha atrás do gol ali, tendo aquela sombra, tá ligado? Vagabundo que vai jogar a PES vai estar preocupado em ver sombra lá. PES 2014, cara, quando você fazia um gol no online, sabe o que acontecia? Sumia tudo de dentro do campo, só ficava lá o campão verde lá. Não dava nem pra você assistir o bagulho, tá ligado? Não dava nem pra você ver o bagulho. O PES 2014, você fazia um gol, sumia a bandeirinha, não tinha nem bandeirinha. O cara, o jogo dava impedimento, você ia caçar o bandeirinha, cadê o bandeirinha? Não tinha bandeirinha não, pô. Bandeirinha pulava a lambrada e ia lá pra torcida, porra. Você entendeu? Ah, se você for jogar, na neve, se não acumular neve no ao redor do campo, não tá jogando nevando não, tá ligado? Aí, porra, essa molecada Nutella de hoje que joga no PS4, cara, na nova geração, mano, o PES era muito mais zica no PS2, cara. Vou falar uma coisa pra vocês aqui que parece brincadeira, cara. O PES no PS2, no PS2 e até no PS3 era muito mais louco do que no PS4, na moral mesmo, cara. Você entendeu? Na moral mesmo. E hoje eu fico vendo o nego na nova geração aí, preocupado, falando que o PES tá mil maravilha. Esses caras não jogaram PES de verdade não, mano. Na moral, lá, cai pra quarta divisão, mano. Olha, tá vendo, Marrom? Tava na terceira, ó. Fiquei em décimo no meu grupo lá, ó, cara. Tá aí, ó. Ó. Cai pra quarta divisão de novo. Vai ser aquele famoso sobe e desce, tá ligado? 50 likes aí, tem pack open, tá, galera? Ah, o Fábio tá zoado ali. O que eu vou colocar ali? Aí é foda, hein, cara. Messi é Messi, pô. Opa, Flávio Senna, salve. Tranquilo? Cadê ele? Fala-me. Olha o Foster aqui. Vou deixar o Foster no banco. Bora lá. Pois é, né, Fron? Pra tu ver, né, cara? Nunca serão, meu amigo. 100% atualizado, é... Jogar com o time do FIFA, o time do FIFA contra o time da UEFA, hein? Negão Pelé lá. O Negão Pelé lá no chute do Negão Pelé era 115, velho. A força do chute do Pelé, caralho. Ai, caralho, cê é louco, Cachoeira. Cê é louco. Saudade do tempo que eu era feliz e não sabia, velho. É, pô, é o Ian Rush, caralho. Monstro Ian Rush. E a Rush é bruxão mesmo. Ele é bruxão mesmo. Nada, Mateuzinho. Treta nada, pô. Tamo de boa. Ai, cara. Me ensina então, pô. Oh, cadê os moderadores do grupo aí? É bloco aí, pô. Mete bloco aí no profissional aí, ó. Ai, caralho. Isso é brincadeira, viu, velho? Ai, meu Deus do céu. Já aproveita e já bloqueia tudo aí. Esse Carlos Eduardo, esse profissional aí, já manda todo mundo já pra vala, já. Já mete bloco em geral, já. Isso, é isso aí, Will. Pega esse Carlos Eduardo junto aí, manda junto também, ó. Carlos Eduardo aí, manda junto também. Pode meter bloco.
Isso. Já mete bloco. Não quer nem conversa, não, pô. Demorou. Não, vai ficar só os que eu quero que fique, pô. Só os verdadeiros, né? Na verdade, vai ficar aqui só os verdadeiros, pô. Salve, Casco. E aí, monstro? Beleza, mano? Grande Casco, monstrão. Mete bloco, é isso que eu quero todo mundo trabalhando aí, mano. Quero a galera trabalhando, é bloco. Chegou tumultuando aí, pode bloquear, sem dó nem piedade, cara. Não precisa nem pedir minha autorização, não, mano. Mbappé tá ali, o William do bigode tá zoado. Olha lá, ó. As contas fake tá aparecendo aí, ó. Opa, salve William Santos, beleza, mano? As contas fake aí só aparecendo. Opa, salve Cebolinha, beleza, mano? É, eu leio no meu notebook, pô. Eu leio no meu notebook. Ai, caralho. Os caras, o Zé conta fake, os caras estão tudo desesperados, velho. E aí, Anônimo? Bom dia, cara. Esses caras são uma figuraça, mano. Eu dou risada nessa comunidade de peça, cara. Meu Deus do céu, cara. Bora lá, galera. 50 likes, tem pack open pra vocês. Bora pra treta, bora pra treta. Vamos pro choro. Vamos pro choro, vamos pro choro. Os caras estão desesperados entrando nas contas fake lá, mano. Os caras estão criando conta e vai no louco. Na hora que eles terminarem de criar as contas dele lá, vai acabar a live, porra. E aí, X-Ban, beleza, mano? Não, que ditadura, porra. Aqui é, o canal é aberto pra todos vocês, tá ligado? Não, diminui não, pô. Normal, cara. Normal. É, bora lá, vamos pro jogo. Enzozi, 2 metros de altura, Enzozi. Isso aí, caralho. Entrega a paçoca. Bora, Enzozi. Os caras estão dormindo, meu time, cara. Dormindo. Mano, isso aí é o Messi, velho. Vocês vão ficar vacilando no pé do Messi, cara, toda hora. Boa. Linda, garoto. Bora, pô. E a Rush, foi pra onde, cara? Não. Ô, Rush, vai em linha reta, garoto. Vai pra dentro do gol, cara. Boa, tira. Boa, Handanovic. Ah, é o Cebolinha que tá jogando aí? Eu nem reparei, pô. É ele? Boa, Cebolinha. Vamos pra cima, caralho. Boa. É, tá pesada, Matheus. Tá pesada, pesada assim, tá bem lenta, tá ligado? Não é questão de lag nem nada. A partida tá pesada pra caralho, tá ligado? Tá se arrastando muito a partida. Boa. Grande Cebolinha, pô. Tá com timaço, velho. Menino Cebolinha, tira daí. Boa, Handanovic.
Boa, William. Fecha. Bora, meia. Que isso, cara? Bora, meu filho! Tira essa porra daqui, cara. Olha isso, cara. Os caras não acertam a parte de meio metro, cara. Olha isso, cara. Isso. Calma ela aqui, ó. Nossa senhora. Não, William. Era pra você, garoto. Bora, Rush. Rush, hein? Dá pra levar, caralho. Caralho, mano, 100 anos, hein? Olha isso, cara. Tá aqui, pai. Um Salá não consegue marcar o outro Salá junto com o Felipe Luiz ajudando. Olha isso, velho. Vai, entrega a paçoca aqui. Não, meu filho, já tinha tocado, cara. Meu Deus do céu, como que o cara vai ser adiantado aí? Ah, vai se foder, cara. Pelo amor de Deus, cara. Olha esse gol, cara. Olha esse gol. O meu volante com a bola dominada sai que nem uma vaca louca, tá ligado? Pelo amor de Deus, velho. Ai, caralho. O cara tá lá. Mais um bloco aí, galera. Olha lá. Fica lá perdendo tempo lá fazendo conta. Meu Deus do céu, cara. Esses caras é lamentável, mano. Meu Deus do céu. Ai, cara. Ai, meu Deus do céu, velho. Pelo amor de Deus, cara. Olha os gols que você toma, cara. Bora, Rush. O cara querendo entregar a paçoca que o Rush não quer, velho. Olha isso, cara. Olha isso, cara. O Messi não vai. Meu Deus do céu, cara. Na verdade, jogador nenhum meu vai. Isso, volta lá atrás. Pelo amor de Deus. O time dando altas pichotadas, mano. Olha o gol que eu tomei, cara. Você tá doido, cara? É. Ai, cara, os caras tão loucos, pô. Tá lá perdendo tempo lá fazendo outra conta, pô. Tá lá perdendo tempo lá fazendo outra conta lá, pô. Os caras são é lastimável isso aí, pô. Caralho, mano. Vamos lá, vamos pro segundo tempo, mano. Que vacilo que eu dei ali, cara. O bobo do caralho. Esse, coitado, mano. Esse cara aí, pelo amor de Deus, cara. Os caras querem ganhar destaque. Os caras querem ganhar atenção, mas querem ganhar atenção de forma diferente, de forma errada, tá ligado? Ai, caralho. Ai, meu Deus do céu. Não, pô, tem panelinha, tem taxa, tem panelão. Isso aí, meu João, é bloco. Já mete bloco, tem conversa, mano. Né, Marcos Fulan? É foda, cara. Ai, caralho, os caras estão desesperados, velho. Os caras querem atenção de qualquer jeito, velho. Já viu aquelas crianças carentes, aquela criança carente que gosta de ficar fazendo artimanha pra se destacar dentro de casa, pra aparecer, mano?
Então, esses malucos nas lives, pô. Esse cara quer aparecer, pô. Opa, valeu, Cascão. Tamo junto, irmão. Valeu, cara. É, é fogo, mano. Os caras são doentes, pô. Ih, rapaz, o que deu lá no Cebolinha lá, mano? Dormiu? Ah, você com certeza, pô. Ai, caralho. Boa. Bora, Messi. Olha isso, cara. Olha lá a zaga do cara, velho. Você vê como é que o bom que o jogo pode ser escroto desse jeito, cara. O cara tocou a bola bateu no jogador dele mesmo, cara. Mas não deu certo lá, mas agora deu, ó. Aí já era. Ê, Cebolinha, esse lag aí, Cebolinha. É foda, cara, é foda. E esse lag aí, Cebolinha? Tá acontecendo aí, filho? Conseguiu tirar aí? Aí, vamos pro jogo agora. É, mano, eu quero esse viado aí, cara. Ele já tinha... Ah, começou, velho. Não tava tendo falta nenhuma no jogo, velho. Não tava tendo falta nenhuma no jogo, cara. Você é louco, cara. Ai, cara. De novo, ó. Mais uma conta aí, ó. Chegou aí, ó. Mais um fake aí, ó. Ai, cara, esses caras me fazem rir, velho. Na moral, velho. Você é louco, caralho. Me divirto com esses caras, velho. Bora, meu filho. O cara sai correndo em linha reta e dá tudo certo. Cê é louco. Boa, Messi. Vai, Messi. Vai, filho. Caralho, William. Não acerta a porra de um passe, velho. Boa, Roche. Vai lá. Pega lá. Bora pro jogo. Ainda dá. Mete bloco aí, Matheusinho. Pode bloquear, pô. Boa, Rush. Vamos pra treta. Vacilou, né, mano? Ai, caralho. Fica tranquilo, meus pupilos. Novembrão aí vocês vão estar livres de mim, pô. Novembrão minhas férias já tá aí já, pô. Já assinei a papelada já. É só ir curtir minhas férias. Lá na terrinha. Só alegria. Não, meu filho, a bola é no rush. Jesus amado, velho. A bola é no rush lá. Caralho, mas deixa eu mexer nesse time. Eu acho que o time morreu aqui também, pera aí. Né, Matheusinho? Tá embaçado, velho. Ai, caralho, peraí. Ah, mas pior que não tem ninguém cansado, cara. Ah, vamos meter esse time mesmo. Então vamos botar pra ninguém cansado, não. Vou deixar isso aí. Deixa ele, pô. Deixa ele ser feliz. Deixa ele fazer as continhas dele, pô. Deixa ele chegar, comentar, bloque. Deixa ele chegar, comentar, bloque. É, pronto. Tá ligado? Você é louco, mano. Esses caras são uma brincadeira. Você é doido. Não, Messi. Dá pra dominar, hein, Messi. Ah, fecha ele. Meu Deus do céu, cara. Os caras tudo ali, ninguém fecha. Fecha o cara. Valeu, Randonovic. Aleluia, fez uma. Caralho, mano. Você viu como é que a bola ficou pererecando ali, se oferecendo, mano.
Bora, bora, Umtiti. E Messi, aí não dá, Messi. Ih, bora. Pior que o Rush não tem velocidade, cara. O que fode é isso, tá ligado? O Rush não tem velocidade, cara. Uma pena, cara. Olha lá, o cara rouba e entrega na sequência, pô. Boa, Handanovic, caralho. Caralho, mano, o cara rouba e entrega a bola na sequência, cara. Dá vantagem, Juizão, dá vantagem, cara. O Willian ia sair... Opa, fala aí, DR, tranquilo, mano? É, deixa os meninos ser felizes, pô. Vai lá, mano, nem coloquei o zagueiro pra ir, ó. Caralho, mano, esse Manolas aí. Bola não passa pelo Manolas não, mas pelo meu volante passa. Bola é nossa, bola é nossa. Bola é nossa, juizão! Meu Deus, velho, que isso, cara? E daí, porra? E aí, Rush? Dormiu, caralho? Olha lá, os caras não acertam um passe, cara. Que era pro cara da lateral aqui, ó. Bora, último ataque. Bora que dá. Bora, Salah. Ah, velho. Ninguém chega, cara. Não acerta passe, velho. Ainda tá com o time adiantado. Agora vai lá, vai. E aí, Handanovic? Quer dar o gol pro cara, Handanovic? Ah, foda. Ele ligou pra caralho. Opa, salve Marlon Felipe. Bom dia, beleza, cara? É, falta só 3 likes aí, né, mano? Só 3 likes. Ai, caralho, lá, mano. Tava só esperando acabar o jogo lá, mano. É lá. Salve, Guru Game. Beleza, mano? Ai, caralho, mano. Isso é brincadeira, esses caras, velho. O cara ficou lá só esperando o jogo acabar, mano. Salve, Thales, mano. Ai, caralho, você tá de brincadeira, velho. Esses caras são uma figuraça, velho. Eu me divirto com esses caras na boa, mano. Você é louco, cara. Ai, velho, tá foda, tá foda. Valeu, Cebolinha, valeu aí pelo jogo aí, mano. Caralho. Ai, caralho, tá foda, mano. Tá foda. Você tem que rir pra não chorar. Passe pelo alto, 4 estrelas. Opa, mais um like aí, tem pack open. Mais aquele likezinho, tem aquele pack open maroto. Ai, caralho. Vamos lá, vamos jogar mais um. Dá pra jogar mais um com esse time aqui. Tem estamina pra caralho ainda no time. Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que tá a estamina dele aqui.
É, cara, já pensou, Matheusinho? Pô, queria tirar um Legend aí, mas já pensou nesse Pack Open vir um Legend, mano? Já pensou a Konami falar, esse cara tá xingando muito aí, vou dar um Legend pra calar a boca dele. Não, eu sou carioca não, pô. Eu sou de Minas Gerais, mas eu moro em São Paulo. Atualmente eu moro em São Paulo. É, pode sentar, senta o facão, sem dó, mano. Passa a foice. Deixa se criar, não. Vamos dar mais um aí. Ai, vamos lá. Ah, deve ser o... tá foda, meu hoje. Ah, deve ser o... Fortu Mensah, né, não? Caralho, o cara já tem o Alexandre Pato, Pavon, Tunadão lá, ó. O cara já... Ixi. Rapaz, a casa caiu pro papai, hein? Agora o choro vai ser tenso, malandro. Olha aquilo ali. Olha o time da criança aí. O cara ainda tem o Benedetto no banco, mano. Olha lá, velho. Você tá de brincadeira, velho. Olha lá o time da criança, velho. Alexandre Pato Pavon. É, meu amigo. O bagulho é louco, mano. E ele ainda tem o Benedetto Bugadão lá, ó. Cadê o áudio lá, ó? Benedetto Bugadão. Benedetto é monstro, velho. Benedetto chutou é gol, cara. É, mas não sou não, Cebolinha. Não sou não, cara. É, a casa caiu pro papai aqui, velho. Vamos pro jogo, vamos sofrer. É, pois será. É o Benedetto mesmo, o Benedetto Bugadão. É, cara, o time do cara, timaço do caralho. Mas vamos lá, né, mano? Vamos pro choro. Vamos pro choro, vamos encarar. Oi, ai, ai. Oi, anjinho. Vem com outra conta aí, anjinho. Ai, meu Deus, é cada um que me aparece, cara. Aí arrumou uma foto de uma mina lá, pô. Ai, caralho. Opa, que isso? Uá, a bola nem rolou, mano. A bola nem rolou, velho. Caralho. A bola ali rolou, caralho. Que isso, velho. Bora, Rush. Pediu, vai. Não, o Rush tava não, hein, mano. O cara tava jogando em linha ali, hein. Ai. A bola ali rolou, caralho. Olha isso, cara. E aí, Pereirão? Vai ficar dormindo, Pereirão? Rapaz! Esse Alexandre Pato aí, velho? E esse Alexandre Pato aí? Rapaz de Deus, você viu, cara? Esse aqui eu não vou tomar menos de 5 não, mano. Bora, Mutiti. Esse aqui eu não vou tomar menos de 5 não, mano. Cê é louco. Olha lá, você é louco, caralho. Olha isso, velho. Caralho. Você é louco, olha isso, pô. Esse cara não acompanha não, porra. Foi o Pato, pô, Alexandre Pato. Os dois gols do Alexandre Pato, pô. E aí, William? Sabe, o Cadinho, sabe.
Ô, Rojo, vem pra frente aqui, porra. Olha isso, cara, bora. Caralho, caralho, né? O Neymar saiu correndo em linha reta ali. Não, mas o Pato é bom, pô. Ele é bom finalizador, cara. E agora bugado então, acabou de foder tudo. Aí não, né, amigo? Tudo bem que o Pavão é bom, mas... Oxe, oxe, que é isso? Tá doido, o Rush? Fazendo porra de corta-luz, carai. Eita porra, você vai no gol, é gol. Opções avançadas. Eu jogo defensivo, defensivo. Defesa recuada e pivô de contra-ataque. Eu uso defensiva no lateral e no volante. Ô amigão, eu não vou dar rede numa partida lisa, velho. Eu vou dar rede numa partida lisa pra quê, caralho? Eu, hein? Cada um que me aparece, velho. Da rede de lag, caralho. Eita. Caralho, meus caras. Bora, Messi, porra. Bateu o autismo aí, caralho. Cara, o time desse cara também joga sozinho, pô. O cara não precisa nem fazer nada, velho. Tá maluco, cara. Olha lá. Olha isso, velho. Meu Deus do céu, o time ainda entrega a paçoca ainda, velho. Puta que pariu, velho. Cê é louco, velho. Cê é louco, pô. O time não. O time do cara joga só praticamente, porra. Cara, o cara ainda mexeu o goleiro e ainda pegou a bola, velho. Pera aí, Matheusinho. Daqui a pouco eu chamo aí, mano. Pera aí que eu já chamo aí. Deixa eu acabar a partida aí que eu já tenho que fazer o pack open lá. Já chegou nos 50 likes lá também. Olha lá, você é louco, cara. O William na frente do cara. O cara ainda conseguiu atrás do William pegar a bola ainda, pô. Aí não, né, amigo? Toda hora, cara. Sai correndo em linha reta. Olha isso, cara. Olha lá. Você rouba a bola, mas o outro jogador na sequência faz a cagada e entrega a paçoca lá. Você é louco. Daí pra mais. Mas com um time desse aí, meu, o cara também não se impôs, vou te falar qual é que você, bicho. Pode desinstalar o PES, velho. Para de jogar PES porque você tá louco, mano. Olha o time desse cara, velho. Tá maluco? O time aqui joga sozinho, caralho. Mas no gol é gol. Tá muito distante do outro. Oi. Oi. Foi pra onde, garoto? Oi. Aquele bigodão, papai. Respeita a história, papai.
Ah, Messi, caprichar mais. Foda isso. Olha lá, final do primeiro tempo tá bom, pô. Bora lá. Massacre, você é doido, timaço. O time do cara é um timaço, pô. Ai, cara, o Boca, olha lá, ele tá tão desesperado pra fazer. Ele tá tão desesperado pra fazer a conta que ele não sabe nem escrever porco, porra. Ele colocou pouco nojento, pouco nojento. Ai, cara, isso aqui é desespero, velho. É bigodão do Zou, é foda. Ai, caralho, o cara tá desesperado lá, mano. O cara tá desesperado, malandro. Ai, cara. O desespero do cara pra aparecer o comentário dele é tão grande, mano, que até o nome não presta atenção que ele tá fazendo o nome errado, tá ligado? E aí, bigode, dormiu, bigode? Põe no terreno. Isso, bora, bigode. É Messi. Caralho, esse Sérgio Roberto não erra passe não, velho. Mano, ninguém pelo meio. Boa. E aí, Salah, dormiu? Bora, Messi. Não, Yahush, antecipa, caralho. Caralho, porra. Na hora que eu pegar a defesa do cara aberta, cara. Não, porra, qual é, Messi? Isso é o Messi, velho. Bora, bora, bigode. Fuzila, filha da puta desse DJ, cara. É o DJ, sei lá que porra de goleiro é esse aí, mano. Aí o bigode chuta, o goleiro dele dá defesa no pé do jogador dele. O pato chuta na trave e volta pra quem? Pro pato fazer o gol, porra. Certo? Ai, caralho, lógico, pô. Você joga pés o quê? Você joga pés cantando, pô? Mas o Mbappé tá com seta pra baixo, pô. Eu vou colocar no lugar do Willian. O Willian tá até melhor no jogo do que ele, pô. O cara pausou lá pra mim não mexer no time, pô. Tá de sacanagem, velho. Porra, cara. O pato chuta, a bola bate na trave e volta pro cara fazer o gol, bicho. Tá de brincadeira. Olha o Enzozzi. Meu Deus do céu, cara. Essa é aquela partida que o time pode jogar aqui e não vai, velho. Não adianta. Olha lá, cê é louco. Olha lá. Cê é doido. É, tem que xingar, pô. Você quer pés, irmão. Você tá doido, cara. Você viu o Ian Rui chutou, o goleiro deu o rebote no pé do zagueiro do cara. Não adianta, quando não é pra ser gol, já era, velho. Aí o cara vai lá na sequência com o Alexandre Pato, chuta na trave, volta pro Alexandre Pato e ele faz o gol. Você é louco. Era melhor ter deixado o cara fazer o gol logo direto, pô. Era mais bonito, pô. Boa. Tem que fazer gol escroto, cara, pra bola entrar, velho. Aqui, mané, toca a bola, pô, aqui vai pra cima, parceiro. Tem tempo ruim não, bicho. Mané, porra, de tocar a bola pra passar tempo o quê, rapá? Que tem essa não, fião. Que joga é pra cima, fi. E não vai pra cima da treta, não tem tempo ruim não. Vou colocar o Mbappé aqui. O Zózio morreu.
caralho, peraí. Ah, mas vou manter esse time assim mesmo. É, a agulhada não tá tão fia, dá pra... Não é não, Furlanzão? Tem essa não, pô, esse cara... Não, meu filho. Boa, Enzozzi. Boa, Mbappé. Olha isso, cara. Um ano pro Messi tocar bola. Boa, Mbappé. Olha isso, cara. Ah, cara, esse bigode leva essa bola. Ah, o Ter Stegen que é o goleiro dele, pô. E aí, filhão? Nossa, a bola passou na frente do meu volante, cara. Bora, William. Pediu, vai, bigode. Ah, velho, que Ter Stegen roubado é esse, cara? Puta que pariu. Cê é louco. Não, de boa, caralho, de boa. Fica em paz, velho. Fica em paz. Lá no bigode. Bora, bigode. Risca pra alguém. Ah, era no Mé. Opa! Cara, esse Sérgio Roberto, o cara tromba e ainda fica com a bola pra ele, velho. Aí não, amigo. Toda hora não, né? Caralho, Messi. Porra! Autismo, caralho. Você é louco, cara. Ai, ai, vamos lá. Pediu uns gols que não podia perder, cara. Aquele Ter Stegen lá não dá. Boa, Enzozzi. Bora, vai alguém. E o lag, hein? E a gente. Fecha. Aí saiu. Aí não, porra. Bigode não é esse tipo de jogador, não, pô. Bora, Messi. Você é doido, essa porra, esse De Vrij aqui, velho. Nada passa por esse cara. Tá bom, vamos lá pro Pack Up. Bora lá. Bora pro Pack Up. Você é doido, massacre, ó. 14 chutes, 8 no alvo, velho. Chutei 6 e 5 no alvo, tá bom, pô. É que o Ter Stegen salvou, pô. Não, pô, mas ele é bom, cara. Esse é doido, é que ele é lentão, tá ligado? O Rush, ele é lento, mas ele é muito bom, cara. Você tá doido? Um atacante que dispensa comentário, velho. Quando eu tirei ele, eu não fiquei tão empolgado não, mano. Mas no decorrer das partidas aí, usando ele, mano, você é louco, cara. Ele é mortal, pô. Ele chega às vezes a ser mais imortal do que o próprio Lewandowski, cara. Você é louco, cara. O cara tem 600 e pouco de finalização. É, 89 de finalização, se eu não me engano. Bora lá. Bora lá pra esse tal Pack Open aí. O Willian acabou o contrato. E é só a GP que vai embora. Então bora. Bora lá pro Pack. Só um minutinho aí. Deixa eu mandar um convite aqui pro menino Mateuzinho aqui. Criar uma parte aqui. Eu também já vou desligar, já tô... Tem que sair pra comprar uma passagem ali, velho. Vai ficar a tela azul aí pra vocês aí, só um minuto aí. Mandar pro Matheus, cadê o Mineiro aqui? Vou mandar pro Mineiro também. Eu não sei se o Fabião tá online, velho. Depois eu mando pra ele se ele tiver.
Vamos lá, vamos pro Pack Open aí. Pack Open da trollagem. Só um minutinho, galera. Só vou no banheiro rapidinho e já volto aí. Vamos lá, galera. Vamos lá. Já tem o Pack Open. Já vou. Só pegar um café ali, cara. Ai. Salve. E aí, Léo? E aí, Matheus? Fala aí. E aí, rodou esse estoque essa semana ou não? Rodou o quê? Você rodou a gente não? Gastei 100 mil lá. Não, Marrom. Botei na hora do almoço, não. Você tá doido, cara? Eu tenho que sair, eu tenho que comprar minha passagem ali, velho. Adianta algumas coisas. Tô de volta aí, galera. Valeu aí pela paciência. Opa, vou rolar agora, Daniel. Podia pegar um café. Opa, salve aí, Mineiro. Salve, Mateuzinho. Molecada aí. Tá na área aí. Tá participando do rei, tá vendo o choro aí, a treta aí. O bagulho tá comendo solto no canal do Remel logo cedo. Os caras amam tretar comigo, velho. Tô vendo os caras lá fazendo conta direto. Joaquim Boqueteiro. Você viu? Porra, os caras tão foda. Daqui a pouco o cara colocar Joaquim na boca de veludo, né, mano? Puta pariu. Tinha 200 moedinhas aqui, fui rodar, né, mano? Ah, trollado. É, tirei o Benedetto. Tá ruim? Tá bom, pô. E tirei a miséria do Alexandre Pato, tá bom? Você é louco? Você viu esse último jogo meu, não, cara? Que Pato fez comigo, não? É triste. Ladrão desgraçado esse Pato aí, mó roubado. Não, mano, mas eu queria o Suárez ou o Mané, o bairro do outro lado lá, velho. Nossa. Rapaz, você agradece a Deus que você não pegou aquele pratinho lá, caralho. Pavão correndo 97, imagina. Você é louco. Não. Quero esse Pavão ou senão o Barres. O Barres tá monstro. Nossa, o Barres é monstro demais, velho. Tô sem moeda. Viu tanto que o bicho defende? É bom. Dúvida. Opa! O bicho é veloz e salve, Thales. Pra caralho. Molecada, desculpa aí. Resolvi tomar café agora, cara. Tá foda. É. Vamos pra treta. Coloquei Mateuzinho na parte aqui, porque o Mateuzinho sempre me dá sorte, pô. Ah, é, né, safado? É, pô, o Bairros, desde quando ele já era bola ouro, já era bugado, caralho. Quando ele ouro, já é bugado. Eu joguei contra um cara que tinha esse filho da puta e o cara acabou com o meu time. Não, o Barrios normal ele fica 8-2, velho.
de LD, pra você ter uma ideia. Você é louco, ele é muito roubado. E o Benedetto, hein? Primeira bola do Benedetto no jogo ontem, praticamente. Puta que pariu, hein? Pô, mas eu vou falar a verdade pra você, que goleirinho lá não dá. Ser fraco na miséria, velho. É, o Pato tá monstro mesmo. Igualzinho que ele fez no outro jogo, cara. Igualzinho o jogo. Igualzinho, mano. O goleiro parece que ele tava lá no outro canto, velho. Não sei o que ele tava arrumando. Aquele tipo de jogo ali não adianta, não, pô. Eu já falei mais de mil vezes. Esses times argentinos, uruguaios, os caras sabem jogar esses campeonatos, mano. Os caras já. Quando vai com a vantagem, então, malandro. Você não viu o Grêmio, mano? Eu tinha falado antes, mano, o Grêmio, os caras ganhou o jogo, achou que já tava. Mano, é foda, cara. Os caras sabem jogar essa porra aí, cara. Eles sabem jogar. O negócio do Grêmio lá tá dando BO, né? Porque o técnico foi lá Mineiro, no. essa final aí já tava desenhada já, ô Mineiro. Pra ser Boca e É, não, River, não isso adianta. aí, filho. Eles podem Tava até desenhado. lá conversar Bora pro com o pack-up, Papa. galera. Vamos pro pack-up, que vocês querem pack-up. Vocês querem ver choro. Vocês querem bola prata na bodega, tá ligado? Então bora lá. Torrado 35, 34 mil aí. Cair pra quarta divisão de novo. Vou ter que jogar aí essa porra aí. Pra ver se eu Pô, subo de gastei novo. 100 mil. Só tirei o Zaha lá, Bora lá. de bom. Bora lá daqui, ó. Já pensou vir aquele legend, mano? Já pensou Steve Gerrard baixar aqui no Joaíma? Porra, vai ter choro, hein? Vai ter choro. Vai ter choro, hein? Caixa do colecionador. Eu Vamos que rodei vamos. um agora, só dei lixo, mano. Vamos lá, vamos Eu lá, vou vamos ver, lá, vamos cara. lá, vamos lá. Que Que errado soem os também. tambores. Aquele legend vai vestir o manto do Joaíma. E foi. Olha o legend chegando aí, ó. Olha a apresentação do legend, olha lá. Olha, olha. Olha, coisa maravilhosa. Joga na Liga Inglesa. Sem nada de Legend, não. Liga Inglesa. É, bola ouro, pelo menos. É goleiro. Bola ouro. Ah, o Fabianski. Tá bom, pô. Queria mais um goleiro bola ouro mesmo. É, já pensou? Tá aí, ó. Eu tirei Grande. até o O polonês. Tirei até o Hernandes, pra você ter uma ideia. Tá Fabianski. bom Tá pra você? bom, bola ouro, Fabianski. Trollada monstra. Calma, Fabianski tá bom, pô. Tá ruim não, pô. Bola ouro, tô precisando de goleiro bola ouro. Boa, ó, mineiro viado do caralho. Boa, boa é o caralho, eu queria Legend. Tirei o lateral E aí? esquerdo, Bal, e o Diego Jota. Aí sim, hein? Os monstros. Amor sagrado, Meu Deus do amor. céu. Meu Deus, que beleza. Pô, Que beleza. até o Nani tá bom pra caramba, velho. Eu tenho Se ele, você for ver eu no. tirei o Nani normal, tá ligado? Eu tirei o Nani normal. É, então, mano, tô falando Nani bugado, até o Nani bugado tá top, velho. Acabou aí meu GPzinho, né? Ih, passa cartão, passa, ué, passa os seus dados aí, pô. Vem no meu PV aí, passa os seus dados do seu cartão e que eu passo aqui na hora, mano. Cê é louco. Porra, meu, me ajuda aí, cara aí. Cê é louco, passa cartão, cara aí. Vou passar meu cartão aí pra terrinha. Daqui a pouco ele descer e pegar minha passagem pra ir pra terrinha, pô. Porra de jogo. Os haters aí vai sentir saudade aí de dar dislike, criar conta fake aí. É um mês aí longe de mim aí, pô. Ai, caralho. Vai ficar longe de mim, mano. Ah, não, sou mais muralha. Muralha é mito, pô. Se eu tirar muralha aqui, muralha é mito. É titular, mano. Coloca todo mundo no banco. Deus me livre, sério. Olha a praga que eu tô rogando em mim mesmo, cara. Do raião da massa. Olha a praga que eu mesmo tô jogando em mim mesmo. Eu tenho Vai que muralha você aqui, acaba tirando ele, hein? Fala um O negócio desse, Edson mano. é igual muralha, o Deus Edson. me livre. Não fala isso, não. Aí, o cara tem o Ederson, tá falando que é pior que uma muralha, velho. Você é louco. Vamos pro choro, vamos pro choro. Vamos pro choro. Daqui a pouco acaba a live, hein? E aí, Matheus, você fez live Opa, ontem, mano? cheguei. Melhor que um Não, muralha acho que não. só o Karius aí é foda, hein? Você é louco, mano. Karius conseguiu fuder a campanha toda do Liverpool em um jogo, né, cara? Puta que pariu, você é louco, cara. Aquela ferrou mesmo, hein? Você é doido, a campanha do Liverpool tava perfeita, pô. Ele chegou e cagou a porra toda lá na final. O cara entrou totalmente desligado, né, cara? Pra você ver como é que as coisas. Uma final é. Ainda mais ali Champions League, que é um jogo só, a final, né? É, Então, mano. se você entrar desligado ali, coisa de pouca coisa, não precisa nem ser muita coisa, não, tá ligado? Se você entrar desligado, fode tudo o sistema. Rapaz, tô com Opa, muito fica à lixo. vontade, cara. Pode deixar os caras criar as continhas deles aí, cara. Ixi, Vascaíno. Acho que eu já joguei contra esse cara. Luiz Vasco da Gama. Eu acho que eu já joguei contra esse cara. Tenho certeza não, mas eu acho que eu já joguei com ele já. E o Jervinho, já tá com ele ou o Léo? Não? Qual é a combinação dele? Olha lá, o que a Konami faz, velho. Olha lá.
Ei, Conan, puta que pariu, velho. Subacique, o Ontem ele esse bege vascaíno aqui. chorou, hein? Botei pra chorar ontem aquele vascaíno. É, você me falou. Avançado aqui, defensivo no Alex Telles, o defensivo. O defensivo aqui no Felipe Melo, né? Eu vou de. Luizão vai acabar o contrato, graças a Deus, vai ser ruim na miséria, homem lento no mundo. Show. Você jogar com o Luizão desse aqui na zaga é a mesma coisa que você pôr uma tartaruga ali pra correr, velho. É, os Nunca caras. você É igual pôr. o Naldo ele é bom, cara, mas é pra esse jogo aqui. O De Vrij, pra você ver, o De Vrij Totti ali, ó. Ele é um pouco lento, eu já passo mal com ele, pô. Não, zagueiro não Não, ano que tem vem nada, não. não, você tá louco, cara? Em dezembro eu tô aí, porra. Tô de férias agora em novembro, porra. Em dezembro eu tô de volta. Ó, pra ter uma ideia, o Luizão. Eu já joguei com esse cara, é esse mesmo, ó. Tem Paquetá e a porra toda, é esse cara mesmo que eu joguei contra ele. Luizão corre 59-59. Como é que você corre atrás de um Cristiano Ronaldo, de um Salah? Aí pedia pra ser puta, né? Pedia pra ser Né? puta. O pior é que o Lazarento defende bem, né? Contato físico 90, defesa e desarma 86. Traduz aí, filho. Cabeçada. Traduz A aí, filho. resistência dele, Matheus, top, 69. É, top, né? Ai, você chegou na live que hora, pô? Já ganhei acho que umas duas partidas já, pô. Ou ganhei uma, sei lá. Ganho um partido, Lênio. É, sei eu. Os caras gostam, né, mano? Os caras Isso têm aí é bom. fanatismo por vitória, cara. Os caras é doente pra caralho, você é louco. Oh, e o imperador não vai vir nessa porra, não? Tô achando que o Adriano tá com alguma treta com a Konami, velho. Só pode, mano. É, pô, é, tô aqui vendo já. Tá, Hoje isso tá aí não sem tá muito rodando. normal, não, mano. Adriano e treta correm juntos, você tá ligado, É meu né? time Ele não agora. gosta, Não né? tem jeito, Ah, né? não, só treta, putaria, puteiro e a porra toda, cara. O Adriano é foda, é churrasco todo dia lá na Vai casa perder pra dele. Vascaíno, não, porra. Perde até pra. O time do cara é bom, pô. Se o cara tiver uma noçãozinha. Olha, De Vrij, olha a lentidão, cara. O cara na seta, cara. Olha o Todo Felipe. pra cima. Quando vai plantar aquilo. É, cara, tem um Titi 91, bicho. Vida social já era também aí, né? Tá um Boa. pato pra caralho, tá louco. Meu tá 87 normal. Porque Eu também tô o 87. Não viu nem tô usando ele, ô Varane. Matheus. Eu tô usando porque o Ramos e o Varane só vem ele, né, cara? Real Madrid tá perdendo tudo lá. É. Ué, mas eu não Alguém entendi essa pode. não. Aí o Piqué, porra. Piqué que veio. O Piqué que veio D, porra. Barcelona mete 5 no Real Madrid e o Piqué vem D, porra. Meu Deus do céu. É, ué. O Piqué tá D essa semana, porra. Tá desse semana. Então. Aí o que eu não entendo é o que a Konami tá contra o robozão, ué. O cara meteu dois gols, fez o gol do Não, mas o empate da Ronaldo Copa é do aquele, Brasil. mas o Ronaldo é aquele problema lá, pô. Pode ter certeza, cara. É, não Pô, botou mas ele de destaque ainda porque sabe que vai ficar a maior apelação do jogo, né? Estão segurando, uma hora vai ter que botar. Tem caralho! jeito. O cara conseguiu antecipar meu zagueiro ali, mano. Olha o Dirley Castilho. Salve, Léo. Representa aí, mano. Não vai perder pra Vascaíno, não, pô. Vou tentar, pô. O time do cara é bom, É pô. isso aí. O time do cara é bom, pô. Vocês também é foda também, viu? Uma treta aqui agora, vamos ver. Não, pô. Agora deu uma regularizada, mas eu tava pegando umas partidas muito pesadas, cara. Agora voltou os passes errados. No começo da live não tava tendo muito passe errado, não. Eita, porra. Bora, Subasic. Bora, Mbappé. Ô, Mbappé. Mentira que você pegou essa bola. Aposto que é o De Gea, mano. Todo mundo tem o De Gea, só eu que não tenho, cara. Todo mundo tem o De Gea, só eu que não tenho, Também não. Não velho. tem Que goleiro. pariu, velho. O Matheus tem um goleiro top, hein? E fica reclamando, Tem pô. um goleiro top. Tem um muralha Vou falar a ali, verdade, você, Matheus. Todo mundo que eu joguei que tem o Ederson meteu 5 gols. Bora, mestre. Você Ah, é o vê. De Fernandes. É O o. jeito que você Sério que ele tá chuta, jogando mano. com o Parece Danilo que Fernandes, nasceu. pô? Danilo Fernandes é o quê? É Totti, pô? Caralho. Cara, com um timaço desse com o Danilo Fernandes no gol, mano. Ou ele é muito fã do Danilo Fernandes, eu não sei não, cara. Única posição que eu não tive sorte é goleiro. O resto. Não, mas o Ederson é bom, cara. Eu acho que você não deu foi sorte, cara. Realmente, eu pego também muito cara aqui com que usa. Ah, velho, olha isso, cara. Eu toquei pro cara de lá, velho. Ah, mano, aí não dá, cara.
Caralho, o jogo tá em câmera lenta hoje? Caiu o número de players no ranking? Como assim, ô Fron? Qual a treta, mano? Teve alguma denúncia, alguma coisa aí, algum problema, mano? Bora, Mbappé. Tem aqueles caras lá que estavam bugando, né? Fazendo aquele bug lá. É. Com certeza, né, cara? É. Isso é bom pra esses leite com pera que gostam de assistir o cara só ganhando, pô. O cara tem que fazer live fazendo aquilo lá, que os caras amam, né, cara? Vagabundo coloca um vídeo no YouTube escrito bugando no PES. O cara pega 100 mil visualizações com uma semana. Pra tu ver a que nível nós estamos. Os caras, ao invés de lutar em prol da melhoria do jogo, os caras estão preocupados com vaidade, cara. Rank, pontuação. Meu Deus do céu, cara. E o engraçado é que isso aqui não tira. Ah, velho! Enquanto isso, entrega a paçoca e tá lá. Vai se foder. Mano, como que um time se esforça pra entregar um gol, velho? É meu time, cara. Pelo amor de Deus, cara. O jogo tá muito lento, bicho. Tá, pô. Então, o servidor tá estranho, pô. Tô falando pra você. Lentidão do caralho. Corre aí, pô. Olha lá, mano. Você toca em um cara, ele manda pra outro, cara. Voltou, não tava seus passos, tava até de boa, cara. Bora, Leva. Não, eu tomei um gol daquele cruzamento rasteiro normal. Traduz pra mim aí, filho. É, ontem tava mesmo, eu joguei umas partidas realmente, Ronaldo. Ontem eu joguei umas partidas realmente, tava meio estranho mesmo o servidor, cara. Melentão mesmo. Todo dia, né? Todo dia que você fala que tá bom, difícil. Deixa eu sair, Messi. Deixa a bola sair, Messi. Bora, caralho. É o Danilo Fernandes mesmo, cara. O cara tem um fetiche do caralho. O cara usa o Danilo Fernandes no gol, cara. Existe louco pra tudo, mano. Ai, caralho, tá certo. É isso mesmo, cara. Cada vez mais realista. Tudo bem, é rapaz, quando você força, passa. Agora o jogador do lado do seu jogador é rapaz? Não, parceiro. Aí eu discordo de tu, pô. Aqui, ó, o Messi do... Olha, pelo amor de Deus, cara. O cara do lado que se oferecendo, o cara toca pro outro lá, mano. Pelo amor de Deus, cara. Isso aí não existe não, pô. Aí eu faço a jogada aqui, eu, que nem, eu passo de dois jogadores, aí eu vou chutar o Lukaku entra na frente. É, exatamente, pô. Isso aí todas, esse é o cruzamento rasteiro aí. Lukaku. Sim, ô Ronaldo, piorou significativamente, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, o jogo já não tava nessas mil maravilhas antes da DLC, agora ficou pior. É. O jogo tava jogável, o jogo tava jogável, na verdade o jogo tava jogável, isso. Bora, Subasic, pelo amor de Deus. Mas não pode falar não, pô. Pode falar que o jogo tá ruim não, porque os caras se dói muito. Os caras querem ver se o Lukaku tem volume no calção, tá ligado? Os caras querem ver se na atualização trouxe o Lukaku com volume no calção, tá ligado? O Lukaku tem que ter volume, tá ligado? Porra, é essa, cara. Ué, mas é, caralho. Oxi. Fui entrar, recebi a notícia. Eita caralho, que golaço do Coutinho, velho, de bicicleta. Caralho. É golaço, pô. É golaço. Olha o replay, vou deixar o replay aí. Golaço. Subasic ainda bateu nela ainda. Olha, ela bateu na trave direto e entrou. Recebi uma notificação no Twitter. Ontem fui ver o Twitter. Porra, não sei o que lá, que vocês não jogam no Xbox One X, não sei o que lá e tal. Só falta a sombra nas garrafas atrás do gol ali, que o goleiro coloca, tá ligado? Eu falei, puta que pariu, eu não tô lendo uma desgraça dessa não, cara. Pelo amor de Deus, cara. Eu não tô lendo isso, na moral, eu falei, eu não tô lendo isso, cara. Você entendeu? Agora, não, mas é verdade, Will. Mas é verdade, pô. Os caras querem ver se o Lukaku vem com volume no calção, pô. Na DLC agora, pô. Tá de sacanagem uma porra dessa, cara. Você entendeu? Pelo amor de Deus, cara. Esses caras estão preocupados lá. Eles estão preocupados
Os caras estão preocupados com porra de... Eu já falei mais de 1 milhão de vezes. O gráfico do PES, cara, você não precisa nem ficar se preocupando tanto não, pô. O gráfico do PES sempre foi e sempre será um gráfico foda, tá ligado? Eu não sei o que, que esses caras ainda ficam debatendo o gráfico do PES no Twitter, cara. Não existe desde o PlayStation 2, cara. Já era surreal os gráficos de PES, tá ligado? Já era. Você entendeu? Os caras têm que melhorar a jogabilidade de... Mas não é o servidor, pô. Né, ah, é o servidor, pô. Jogar online. Entendeu? O gráfico já tá top, não precisa ficar mais... É, então. Então, Brides da hora. É que os caras querem ver, né, mano? Tem que colocar lá, pô. Negão Lukaku lá com o volume... Na hora que você rodar 25 mil lá, que você tirar o Lukaku lá no agente lá, você conseguir tirar o Lukaku no agente, mano... Aí cê, o cara vai lá e olha lá, o volumão do negão tá lá. Tá ligado? Ah, se fuder, caralho. Tá de sacanagem uma porra dessa? Vagabundo, o jogo tá uma merda no online. Vagabundo tá falando que o jogo tá uma mil maravilha depois da DLC, cara. Esses caras tá jogando outro jogo, na moral. Na moral. Só pode. Você entendeu? Só pode. É. Mostrar o negão com a veia latejando lá. Ele vai ver o detalhe da veia do negão lá também. Olha o pênalti que o juiz deu aqui pro cara. Na moral, cara. É uma piada mesmo. Você entendeu? Não, meu zagueiro esbarrou com o cara dele e deu pênalti. Ah, normal. Caralho, no PES isso é normal. O cara que mete sem granada, né? Caralho, não fiz nada no cara, meu. O cara cruzou lá, meu zagueiro trombou nele e deu pênalti. Tomou gol. Isso aí. Parabéns. Eu já falei isso mais de 1 milhão de vezes, cara. A comunidade PES, eles acham que o PES é dois jogos. O PES é dois jogos, é o jogo no online. Você entendeu? É. Mano, bloqueia esse Zé Buceta aí, cara. Quem é essa merda aí, ó? Essa porra, sei lá de Portugal, esse lixo aí. Vai, bloqueia essa merda aí, cara. Ei, caralho. O cara também até gol sem querer, o cara faz. Ah, mano, você é louco, cara. Não, pô, mas eu tô falando é sério, cara. Não tô falando aqui de bagulho de questão de ser torcedor de time de cá, o time de lá, o time A, o time B, não, cara. Mas é a verdade mesmo, cara. Oxe, os caras tão no Twitter tudo falando que o jogo tá mil maravilha depois da DLC, mano. Que jogo, cara? Esses caras tão jogando que jogo, cara? Esses caras devem viver o quê? Dentro de uma bolha, mano? Esses caras devem viver dentro de uma bolha, pô, na moral. Você entendeu? Enquanto isso, o Vascaíno só tá perdendo gol, é pra tá goleando já. É, mano, mete bloco nesse Zé Ruela aí, cara. Que cara Zé Ruela, mano? Não, pera aí, ninguém mete bloco, eu mesmo meto, pera aí. Olha lá, tira essa porra daqui, vai. Vai se fuder, caralho. Vai, vai cheirar a rola de pra casa do caralho pra lá, mano. Sai daqui, mano. Quero ideia com o Zé Buceta, mano. Que não soma nem porra nenhuma. É impossível, cara. Você vai lá no Twitter, os caras falando que o jogo tá mil maravilha, mas esses caras estão tá numa bolha, cara. Estão dentro de uma bolha. Só pode, cara. Você entendeu? É. Jogando outro jogo. Ah, pelo amor de Deus, cara. Deve estar dentro de uma bolha. Só pode. Falar que o jogo tá mil maravilha. Você entendeu? Jogos altamente bugados, velho. Você entendeu? Meu amigo, eu vou te falar uma coisa que seu, e o jogo aqui quando é pra tu perder, meu amigo. Ah, tomando pau pro meu time, tá, pelo amor de Deus, você viu meu time, os gols que eu tava tomando aí, não, caralho? O cara tá com Danilo Fernandes no gol, mano. Você queria o quê? Você achava que eu ia ganhar, mano? O cara com um mito desse no gol, porra. O cara 99 de defesa, porra. Aí é foda. Ah. É, o time começou a jogar no final do jogo agora, que os passos tá entrando, ó. No começo do jogo não entrava passe, não, porra. Tomando a sua aí, ó, com o Vascaíno, porra. É, tomando um chocolate. É superação, só não sei do que superação que eu vou ter aqui não, viu, Will? Aqui não tem superação não, pai. Aquele jogo lá foi único. Aquele jogo lá foi épico, parceiro. Daquela um a cada 100 anos, né, Léo? É, ali foi quando a Konami quis que eu ganhasse. Você não tá entendendo. Quando a gente fala que quando a Konami quer que tu ganha, o cara desacredita, porra. Agora não dá pênalti, né, filha da puta? Rapaz, é muita safadeza, mano. Não é nada, pô.
cara deu uma porrada ali no Mbappé. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, né, que o, olha lá o Subasic dá rebote. O Subasic tá bem, hein? E olha que o Subasic tá bem nesse jogo, hein? Olha lá onde é que dá o rebote lá, ó. No pé do cara. Deu uma porrada no Mbappé ali dentro da área e o juiz deixou seguir. Aqui no dele o zagueiro meio encostou, ele deu pênalti. Que queria mesmo esse jogo. Correndo. Olha lá o menino, os clínicos se arrastando, ó. O time se arrastando, velho. Tá de brincadeira, velho. O time não joga, velho. O time não joga. Você entendeu? O time não joga, ó. O time é, já na saída de bola, o seu time já entrega a bola já, pô. É, dá muita raiva isso. Aí. É, mano, mas você vai falar, os caras falam que é choro, porra. Você não sabe jogar, não adianta falar, pô. Só quem tá com o controle na mão, pô. Opa, salve Diego Freitas, beleza, mano? Eu nem me debato mais, cara. Antigamente eu ficava todo pilhado aqui, o cara falando besteira aí, mano. Pega o controle do pé e vai jogar, meu amigo. Você vai entender o que a gente tá falando. Olha meu vídeo lá. Meu vídeo é pra todo mundo ver. O cara fez 4 gols relâmpago. Eu consegui virar o jogo. Quando a Konami quer que tu ganha, cara, você vai ganhar, cara. Não adianta. Você não tá entendendo. Tu vai ganhar e acabou. Você entendeu? O cara pode abrir 5-0 em você, mano. Você vai virar o jogo. O acréscimo dela vai ser quase 300 minutos lá. Entendeu? Não adianta, cara. Você entendeu? Eu nem me desgasto mais. Antigamente eu me desgastava pra caralho. Vai, mete 10, mete 15. Você entendeu? Não adianta, cara. Ó, o time, o jogador do lado, o cara toca pro jogador do adversário, pô. Você entendeu? Não adianta, cara. Olha lá, o time todo perdido, ó. O meu time todo perdido. Ai, que chubacinho dá rebote, pô. Opa, salve Márcio, beleza, mano? Não, vou fazer um não, pô, você tá doido? Aí tem que tocar o hino da Alemanha, caralho. Se eu fazer um, eu tenho que tocar. Se eu fazer um, eu tenho que tocar o hino da Alemanha, pô. Eu não tô com o hino da Alemanha disponível aqui, não. Vou ter que baixar um. Selo Alemanha de qualidade. Vou ter que criar o selo Alemanha de qualidade, pô. É, ué, tem que criar o selo Alemanha de qualidade, pô. Vou fazer o pau Will, vai. Vou fazer pro Will. Aí, o Vasco aí não deixou, não, pô. Tem que criar. Ó, vamos. Faz o da Alemanha. Bora, Modric. Ah lá, o cara não quer que eu faça o gol, não, pô. Caralho, o time se arrastando, mano. É, vou criar. Vou criar o selo Alemanha de qualidade. O PES é assim, pô. Você, no PES, você volta, você aprende a jogar de uma partida pra outra. Numa partida você é um merda, toma uma agulhada monstra, seu time não funciona. Na outra partida você pega um cara com um time superior ao seu e o outro adversário, aí seu time passa por cima, tá ligado? É assim que funciona o PES, pô. O da atualidade, tá ligado? É sempre assim. Então nem entro mais em contradição, nem. Você tá é doido, cara. Não dá, vale a pena você ficar se desgastando, não. Pô, não dá pra jogar, cara. Há um tempo atrás eu me desgastava demais, cara. Ficava xingando. Hoje eu xingo o legueiro, eu xingo mesmo, cara. Cara, que até os meninos que estão tá na parte comigo aqui sabem disso quando eu tô jogando. Se começar a aparecer lag, parceiro, aí, tchau. A sessão xingo começa, velho. Aí eu já não consigo me concentrar, mano. Agora, de resto, meu amigo, pode passar o carro, ganhar de 10, 15, 20. Não vai mudar nada pra mim, não, mano. Essa merda, não. Vou perder nada com isso, não, cara. O cara tem que. Jogador de pé, o cara tem que se orientar que isso aqui é só uma porcaria de um jogo, porra. Fica aí se matando, faltando perder a amizade de todo mundo, brigando por causa dessa porcaria não, porra. Não, que farmar, mano? Você tá doido, porra, de farmar, cara? Compensa não, ô Márcio, compensa não, cara, é desgaste emocional sem necessidade, cara, compensa não, conselho de amigo, meu. Não compensa não, cara, tô falando pra você, cara, eu joguei terça-feira, você não tá entendendo, cara, eu joguei 20 partidas, velho, você entendeu, eu tava com uma sequência bacana, meu time tava voando, o time tava bom, mano, eu joguei mais de 20 partidas, eu não consegui ganhar a primeira partida do dia pra fazer a primeira vitória do dia, cara, só pra tu ter uma ideia da situação que tava. O bagulho chega a ser inacreditável, cara. Você entendeu? Aí eu vou lá, chego aqui de manhã em casa na quarta-feira, as primeiras duas partidas, duas vitórias. Aí a terceira partida perdi. A quarta partida, vitória de novo, tá ligado? Ficou nesse jogo aí, ficou nesse jogo de empurra, tá ligado? Ficou nesse jogo de empurra. Mano, o que que essa porra tá querendo, velho?
Puta que pariu, mas esse cara fica em chição de saco já logo. Deixa eu desligar essa porra aqui, velho. Não quero ideia, não. Ai, cara, só rindo desse jogo, bicho. É assim mesmo, cara. Não, Daniel, não vale a pena não, cara. Há um tempo atrás você pedia muito tempo com isso, cara. Você pedia muito tempo brigando com as pessoas, cara, discutindo. E a Konami tá lá enchendo o burro de dinheiro, tá ligado? Iludindo a pá de coitada aí, ó. Os caras tudo torrando dinheiro, comprando moeda pra comprar jogador. Aí vai lá, pega você com o time. O cara vai lá e contrata esse jogador tunado aí. Na partida, pega você aí, te mete uma goleada, mano. Eu vou falar, usar uma frase que o Matheus usou um dia comigo na parte aí, que faz todo sentido. Iludindo o cara, pô. O cara te goleia aí, ó. O cara acha que sabe jogar pra caralho, tá ligado? Aí chega lá na frente, pega outro cara com o time normalzinho, lá o cara passa por cima dele e ele começa a ficar louco xingando, tá ligado? Não vale a pena não, cara. Mas tem isso, pega isso aí. Você entendeu? Vender pra cara lixo aí que acha que joga alguma coisa. Cara, a Konami, cara, o PES 2019 tá tão... E olha que eu venho falando de handicap desde o PES 2016, cara. Cara, aqui não jogava nada. O cara, pênalti pra ele aí de graça. Eu vou falar uma coisa pra você aqui, mano. Desde eu vim falando disso desde o PES 2015, 16, 17. Já no 14 também já tinha. Na MLO já tinha também muito handicap também. Que a gente vem falando de handicap e a gente vem sofrendo várias piadas, tá ligado? Os caras ficam soltando piada, achando que o bagulho é brincadeira, tá ligado? Achando que o negócio é brincadeira, E tá aí. Antigamente o handicap era entre uma partida e outra. Mano, agora no PES 2019 tá escroto demais, cara. Giovanni Almeida, salve. Valeu, cara. Obrigado aí, Giovanni. Muito obrigado. Seja bem-vindo aí, cara. Seja bem-vindo aí. Então, tipo, cara, você não tá entendendo. O negócio tá escroto demais, cara. O handicap tá gritante. Tá gritante, gritante, gritante nesse jogo, cara. Gritante. Você entendeu? Tá gritante, mano. E você vai falar, o nego acha que tá achando graça, porra. Tá achando que você tá chorando. É porque você tá perdendo. Eu tô um pouco me lixando pra isso, cara. Eu quero é que a partida acabe de boa, cara. Igual aí, o cara ganhou de 27-0 aí, ó. Ganhou, beleza. Acabou de boa, não teve lag, não teve porra nenhuma. Tá ligado? Já era. Levou, amigo. É a vida que segue. Próximo jogo. Você entendeu? Agora, o negócio tá demais, tá, cara. E tem uma pá de gente iludindo muito o cara de jogador de PES aí, mano. Aí os caras vão pro Twitter ver análise de quem não joga online, cara. Você entendeu? Ver análise de quem não joga online. Porque a maioria dos caras que. Dos poucos Twitters aí, Twitters e blogueiro aí que jogam online, é o Cícero PES Foro, cara. Parceirão ali, um irmão, conheço ali. Cícero é um grande parceiro. Ali sim. Se você vê o Cícero fazendo uma matéria com base em alguma coisa de dentro do Pro Evolution Soccer, cara, pode ler sem medo, cara. Que ali tá falando um cara com base no que ele vivenciou, ele tá fazendo ali, tá ligado? Então, tipo, tá, mano, tá inacreditável, cara. O PES tá inacreditável. Depois dessa DLC, então, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, tá muito escroto. O bagulho tá muito escroto. Você entendeu? Tá muito escroto, eu não tô vendo ninguém fazer nada. É poucos os canais. É por isso que eu trago, mano. É por isso que eu trago vídeo, é por isso que eu trago live jogando, perdendo, mostrando o problema do jogo. Porque não adianta você ficar só falando que o negócio tá com problema e não vivenciar a parada, tá ligado? O Cícero é monstro, pô. O Cícero é monstro sagrado, cara. Você entendeu? Porque é inacreditável, cara, você ver cara, ter gente aí falando que o PES não tem problema. Cara, meu Deus do céu, cara. Esses caras estão querendo uma bolha, caralho. Que mundo que esses caras estão? Que realidade que eles estão, cara? Que realidade dimensional esses caras estão? Você entendeu? Não, cara, E eu vou falar uma coisa pra você aqui, ó. E se prepara pro pior, mano. Na moral mesmo, que é jogador de PES aí, se prepara pro pior, porque você tá ligado que essa engine aí, ó, é o último ano dessa engine no Pro Evolution Soccer. Você tá ligado, né? A partir do PES 2020 é nova engine, então se prepara, mano. É um ano perdido de jogo, é muito bug, tudo de ruim vai vindo no primeiro jogo. E o jogo vai melhorando gradativamente, igual aconteceu no PES 2015, na migração do 14 pro 15. Melhorou um pouco no 16, mas tava uma merda os goleiros. 17 deu uma melhorada mais ou menos. E no 18 já tava melhorando, ela tornou cagar o jogo. Aí no 19 tá isso aí que tá aí, tá ligado? Não, cada ano só se for, cara. Só se for, mano. E é pra melhorar, só vai piorando. Parece. Você entendeu? Então, sei lá, cara. Então.
pessoal tem que se tocar, cara. Mas a gente tá na luta, tá na briga aí, falando pro pessoal é, se orientar, mas o pessoal leva o negócio aí na brincadeira. Olha lá. O Lewandowski faz uma tabela com o Modric, não vem pra tabela, sai correndo, mano. Bora. Meu Deus do céu, cara. Bora, Verratti. Olha isso, cara. Boa, Modric. Meu Deus do céu, cara. Que ridículo isso. Bora, Leva. Bora, Messi. Boa, Messi. Fuzila. Meu Deus. Mas, sei lá. Deixa eu jogar e ficar quieto. Deixa eu jogar e perder, né? Mostrar que eu continuo sendo um fraco no pés mesmo. Porque... tá chegando a hora que você vai chegar, uma hora que você vai cansar. A gente vai cansar, cara. Eu quero ver quem é que vai fazer mais alguma coisa pelo peso. Ih, caralho. Deixa eu ver aí. Bora, Verratti. Vamos, Verratti. Olha isso, cara. Toquei de primeiro. Verratti, cara. 100 anos pra tocar a bola. Olha lá, mano. Você é louco, cara. Mano. Opa, e aí, P, grande P, beleza, cara? Portugal na área aí, grande P, moleque, gente fina. Então, cara, o problema é assim, ó. Esses caras da Konami, cara, eles têm que juntar. Eu não jogo Fortnite, eu não jogo esses outros joguinhos de Pug, sei lá, a porra toda aí. Tem gente aí que deve saber jogar e deve manjar. Eu jogo Clash Royale. Clash Royale, eu tô no Clash Royale há 2 anos. Há 2 anos, tá ligado? Hoje eu tô na. Eu tô na Desafiante 3. Eu tenho carta nível máximo, a porra toda. Mas foi 2 anos pra isso acontecer. E você sabe o que acontece no jogo? Sempre tem as atualizações mensais, as atualizações, às vezes, semanais, a ciclagem dos baús. Você entendeu? A Konami tinha que fazer isso, pô. O PES tinha que ser lançado. Oi, ó, ó, ó lá, ó lá. Ó, quando é pra uma bola ser gol, quando é pra uma bola ser gol, é que eu pedi. Mas olha aí pra tu ver o que o cara fez aí, ó. Absurdo, bizonho, cara. Olha lá, bizonho. Eu que sou ruim pra cara é pedir o gol. Mas, é, cara, é... olha lá o Clash Royale, o Matheus também joga, o Matheus tá comigo na parte aqui, o Matheus sabe do que eu tô falando. Mano, o bagulho acontece, velho, as coisas acontecem, mano. Só que no PES você vai falar isso aí, os caras dão risada, porra. Vai lançar jogo, mano. Mano, você não tem que ficar lançando jogo desse todo ano, não, mano. É muito dinheiro jogado fora, cara, lança atualizações, melhora o jogo, porra. Você entendeu? Lança atualizações no jogo, porra, melhora o jogo. Você entendeu? Foda. Fica essa patifaria aí, a gente sofrendo, ano após ano, acreditando, tentando acreditar, cara. Sabe por que a gente faz isso? Porque a gente ama a parada, cara. A gente ama PES, velho. A gente gosta do bagulho. Se a gente não gostar, a gente não tava nem pra isso, não. A gente xinga, a gente dá rage, a gente reclama, a gente chora. Mas tá aqui, ó. Não abandona, cara. Não abandona, tá ligado? Porque a gente ama futebol, velho. Você entendeu? E a Konami desdenha da gente. E tem uma pá de nego lá no Twitter dando risada, velho. De, sabe de quem? De mim, de você que pagou um absurdo nesse jogo, cara. Você entendeu? Os caras acham engraçado, tá ligado? Os caras acham engraçado e quer pagar de entender de pés. Mano, joga isso aqui há zilhões de anos, cara. Zilhões de anos. Você entendeu? Joga isso aqui dentro do Pro Evolution Soccer, do Ingeleven Superstar Soccer, dentro da época dos fliperama da vida aí, nos botecão lá, torrando ficha naquela porra lá, tá ligado? Joga dentro daquilo lá, mano, quando era 3 jogadores na linha, 4 jogadores na linha, se eu não me engano. Eu sou daquela época, porra. Você entendeu? É da Zagaia mesmo, né, Léo? Ah, nós é das antigas, caralho. Você entendeu? Aí você vai falar alguma coisa aqui, nego fica satirizando, tá ligado? Então quer dizer que o nosso dinheiro é o quê? Nosso dinheiro é sujo, pô. O meu dinheiro, o seu, o de Matheus, o de você que tá aí na live aí, ó. 42 pessoas na live aí, ó. O dinheiro de vocês é lixo? É, o que a Konami tá fazendo o nosso dinheiro ser lixo, cara. Na moral, tá ligado? Iludindo a par de gente, colocando esses destaques da semana aí pra nego montar time 100% bola preta pra achar que tá foda e não tá não, cara. Entendeu? Tá, não adianta, você entendeu? Esse time aí e ela trava seu jogador. Você entendeu? Então, tipo assim, chega a ser patético, cara. Chega a ser patético, devolvam. Você entendeu? Devolva o nosso Pro Evolution Soccer, cara. Devolva o nosso Pro Evolution Soccer, é isso que a gente quer de volta, tá ligado? A gente quer nosso Pro Evolution Soccer de volta, cara. Você entendeu? Você entendeu? Quero ficar fazendo só bow up, pack up aqui não, meu amigo. Eu quero jogar, cara. Eu comprei o jogo pra me jogar. Comprei o jogo pra ficar fazendo pack up, porra. Entendeu? Pelo amor de Deus.
Tô com cada timaço aqui, não gastei um real sequer nesse jogo, sem necessidade. Tem gente gastando. E olha que tem nego gastando. Você entendeu? E não é pouco, não. Tem gente aí gastando dinheiro e não é pouco, não. Tem nego pondo 300, 400 pau de moeda aí e o bagulho tá ficando louco. Tá ligado? Você entendeu? Toma pirocada de... Isso, daquele jeito. Você entendeu? A Silvio Luiz é da hora mesmo, hein, Brins? Da hora mesmo, pô. Sim. Ah, não, pô. O PES 6 era da hora, mas muitos PES era da hora, ô Jonathan. O PES 2012 era legal, pô. O PES 2013 também era muito da hora, mano. O PES 2014, com todos os defeitos, o problema do... O problema do PES é assim, ó. O problema do PES... O problema do PES é o seguinte. Eu vou te falar qual é o problema do PES. No 14 tinha muita competição, cara. Tinha muita competição no jogo. Porém, a jogabilidade era ridícula. E a Konami, toda DLC que ela lançava, o jogo mudava. Você tinha que se adaptar à jogabilidade de acordo às DLC que ela lançava, tá ligado? Aí veio o PES 2015, né? Que já era nessa nova engine, né? Um jogo mais travado ainda, meio duro ainda, mas... Um pouco mais ou menos inovador, tá ligado? PES 2016 também já veio, mas os goleiros eram ridículos no começo. Entrou PES 2017, você entendeu? E, mano, e por aí vai, tá ligado? E foi se arrastando. Só que o pessoal se acomoda muito, cara. Você entendeu? Então, tipo, sei lá, cara. Aí você fica, mano... Aí você tenta fazer um bagulho pra mostrar pro pessoal, mano. Que o jogo tá cheio de defeito, cheio de problema. E uma par de cara, de coitado, cara, que gastou também a mesma grana dele também no jogo aqui. É tipo achar que a gente tá aqui é chorando porque tá perdendo. Eu tô nem aí, cara. Eu quero saber do meu pagamento entrar na minha conta, caralho. Que igual caiu, vai cair minhas férias agora, cair meu pagamento aí. Vai cair quase 5 contas na minha conta. Eu vou meter o pé pra Minas, parceiro. É. Entendeu? Como diz mineirinho aí, tomar leite na teta da vaca, meu parceiro. É, ué. Uma cachaça pro pai, viu? Opa, com certeza. Pode escolher que é o quê? Salinas? O que você quer? Salinas, pô, melhor que existe, é. Melhor que o uísque. Você entendeu? Então, tipo, essas coisas aí que o cara tem que se ligar, tá ligado? A gente tá aqui, mano, eu não ganho nada com isso aqui não, pô. Eu tenho meu trabalho, velho. Eu faço isso aqui porque eu gosto, porque eu amo essa parada aqui, ó. Eu gasto com equipamento, compro os bagulho porque eu gosto do bagulho. Eu aproveito o tempo que eu tô na minha casa aqui de ficar jogando com meus amigos, eu gosto de curtir o bagulho, tá ligado? Porque eu gosto, eu não ganho nada com isso aqui não, cara. Entendeu? E cada conquista que eu tenho no meu canal, igual aí pros eventos da Konami lá, eu agradeço cada um de vocês, velho. Foi vocês que fez eu chegar até lá, tá ligado? Vendo meus conteúdos, vendo a nossa luta, a nossa briga, tá ligado? Então, tipo, só que vai chegando uma hora, cara, você vai ficando desgastado, velho. Você fica desgostoso. Porque você vai ficar iludindo. Olha, você vê, olha o jogo como é que tá pesado, arrastando isso aqui, ó. Se arrastando, cara. Você vê, o jogo se arrasta, cara, lá, ó. Ó, o jogo se arrasta. O cara demora 100 anos pra tocar uma bola pra chutar, tá ligado, mano? Você entendeu? É, fazer um vale é pagando juros, tem isso não, te empresta como uma agiota, cara. É nada, cara. Tô nada, tem as contas pra pagar também, pô, você é doido. Mas é lastimável, tá ligado? Lastimável. Agora o cara fica se matando com isso aqui, cara, entendeu? Aí você vai. Aí os caras que ficam iludidos iludido com ponta aí, né? Os caras que ficam iludidos com ponta aí, né, mano? Opa, salve, salve, jacaré. Beleza, mano? Os caras que ficam iludidos com ponta. Outro dia eu tava na parte com o Matheus. Matheus tem quase 1000 pontos aí. Matheus pegou o cara com 300 pontos na live dele lá, mano. Perdeu, pô. Eu peguei um cara outro dia com 200 e poucos pontos. Eu pedi pro cara, mano. Eu tava com quase 700 pontos, tá ligado? Então, tipo, você vê que isso aí não é nada. Não quer dizer absolutamente nada, cara. Você entendeu? Não quer dizer nada isso aí. Você entendeu? Tipo, se for pra tu perder, tu vai perder, cara. Acabou. Ela vai tirar, vai dar vitória pro cara ali nos últimos minutos ali, ó. Você entendeu? Você entendeu? Você perde gol inacreditável, mano. Você entendeu? Boa, Leva, vai embora. Vai embora. Trava seu time que você não consegue tocar a bola, mano. Não consegue fazer nada no jogo.
Olha isso, mano. Nem toquei porque eu sabia que o zagueiro lá ia pegar, mas eu já chutei, o goleiro também ia pegar. Então, tipo, sei lá, cara. É, chega a ser, sei lá, cara. Eu fico triste, cara. Na moral mesmo, os caras, eu fico vendo aí o nosso PES. E digo mais, viu? O PES só tá com foco forte no cenário aí, ó. Vou dizer uma coisa pra vocês aqui, ó. O PES só tá forte no cenário aí porque o FIFA tá todo cagado. Se o FIFA não tivesse todo cagado como o FIFA tá aí, mano, você é doido. Tava tomando um banho aí, cara. O PES tava tomando um banho, na moral mesmo, tá ligado? Não, mas isso acontece comigo direto, ô Jacaré. Isso aí acontece comigo direto, pô. É o que acontece com todos nós, pô. Não é diferente de mim, não é diferente de você. O Matheus tá na parte comigo aqui, ó. Direto eu tô em parte com ele, nós trocando ideia, cara. Entendeu? Todo dia. Direto, todo pô. Dia. Acontece isso aí, pô. Você entendeu? A gente tá cansado de falar isso aí todo santo dia, mano. Ninguém não acredita. Pensa que é brincadeira o bagulho, tá ligado? Você entendeu? Os caras tão achando que é brincadeira o negócio, pô. Se você tá falando um negócio sério, os caras tão achando que é brincadeira, cara. O negócio tá feio, cara. O PES, o Pro Evolution Soccer. E prepare pro pior, que eu tô te falando. Que esse ano. E até agora eu não vi eles apresentando nada. Eu só tô vendo o nego lançando coisa no Twitter. Eu quero ver no PES 2020 que vai ser uma nova engine. Eu quero ver qual vai ser o caô, mano. Você entendeu? Mano, que esse cara. Mano, você não. Mano, vai lavar roupa, velho. Meu Deus do céu, vai. Some daqui, cara. Pelo amor de Deus, cara. Puta que pariu, bicho. Gosto de mulher, amigo. Você tem irmã, mano? Você tem irmã gostosa, alguma coisa? Manda pra mim pra uma live aqui, cara. Pelo amor de Deus, velho. Se minha namorada escutar isso, eu tô morto. O cara colocou o Papai Cris na. Vai fazendo tarde aí, vai. Mas esse dia eu não sabia, não, mano. Ela via minhas lives, caralho. Outro dia eu tava em casa. Eu fui mentir pra ela, tá ligado? Ela falou: onde é que você tá? Agora você não me chamou, não? Eu falei: não, eu dei uma cochilada aqui. Eu falei: ah, porque eu vi lá que você tava fazendo live mais cedo. Eu falei: caralho, vai mentir pra tu ver a merda que dá, caralho. E você tá indo pra lá, hein? Vai falar pra tua mulher aí que você vai quando você chegar lá. Você é louco, mano. Você é louco. Vamos pra treta aqui. Você é louco, mano. Não, pô, mas vai ter que mudar. Vai mudar, pô. O PES, essa engine aqui agora é a última, pô. Pra essa versão de PES aqui, a partir de 2020 já vem coisa nova aí, pô. Ei, Dufrié, caralho, velho. Dá uma bica, mano. Não, nem domina, cara. Eu tô num jogo. Olha isso, o Arthur capu de entrar, a bola passa na frente dele, cara. Olha isso, mano. Olha o sistema de paz desse jogo, cara. Não tem condições, cara. Bora. Ih, aqui embaixo, aqui, ó. Isso. Bora, Mbappé. Faz, Vinícius Júnior. Meu Deus do céu, olha a escrotidão pra fazer um gol, cara. É foda. Não, cara, eu sinceramente, cara, é por isso que eu não participo de Twitter, cara. Meu Twitter, você vê, eu tenho uma galerinha que me segue, uns 200 e poucos seguidores, cara. Eu tenho que dar atenção pra galera que me segue, mas, cara... Você vê tanta fuleiragem no Twitter, cara. Mas é tanta fuleiragem, cara, que te dá até náusea, velho. Na moral, mano. Te dá até náusea de ficar lá, tá ligado? Participando daquilo ali, velho. Não... Cara, você é doido, cara. Quer ver jogador, né? Fico vendo lá no Twitter lá. Você entendeu? Olha a face, não sei quem, olha a face nova. Porra. Quero saber de face, caralho. Boa! Boa, Mbappé! Mas esses caras não jogam online, Matheus. Esse é o problema, cara. Esses caras não jogam online. Então eles não têm base pra falar, cara. Eles não têm base pra falar. Você entendeu? Não tem base nenhuma pra falar. Você entendeu? Olha lá, a face do cara lá com a Konami manipulando. Você entendeu? Até quando, cara? Os caras ficam soltando piadinha do FIFA, mano. Cara, você tá de brincadeira, cara. Eu tô lá preocupado com o FIFA, eu não jogo FIFA, cara. Se eu jogasse FIFA, eu trazia pro meu canal. Não trago porque eu não sei jogar. Se eu soubesse, eu traria sem medo. Mas eu não sei jogar o jogo. Já que tentei. No 2016, eu tentei pegar o FIFA 16. Tanto que eu até vendi pro Fábio, até mais barato, tá ligado? Mas... Você entendeu? Mas não dá, cara. O que não dá... Ó. Olha lá. Olha aquilo, cara. Olha, o cara deu passe, a bola bateu no calcanhar do Neymar, cara. Olha aquilo, cara. Então, Thales, já que eles não jogam, mas eles têm que dar ouvido pra quem joga, cara.
Já que eles não jogam, tem que dar ouvido pra quem joga. E tratar com respeito, mano. Tratar, me tratar com respeito, tratar você com respeito, tá ligado? Às vezes tem cara que vem pra cá pra minha live falar besteira aqui. Eu tô dando a cara pra bater por você também, mano. Porque às vezes você não tem a voz ativa pra falar. Você tá pegando um jogo aí pesadíssimo aí, escroto aí, e só xinga dentro da sua casa. Eu tô aqui trazendo no meu canal a indignação, a sua indignação, velho. A indignação de mais não sei quantos mil. O que eu acho engraçado, sabe o que eu acho engraçado, velho, desses malucos aí? Né? Que eles gostam de pagar que a gente não entende o bagulho, né? O ano passado, a Konami celebrando 100 milhões de downloads entre mídia física, do PES, o PES Club Manager, o PES Card Select. Olha lá o gol que o cara perdeu. Olha esse gol que o Cristiano Ronaldo não fez. Porque não era pro cara fazer o gol e não era pra ganhar, mano, ó. Eu tomo esses gols direto, cara, de novo, lá. Eu parei com o controle aqui, ó. Parei com o controle, olha lá. A bola não entra, cara, olha lá. Não entra, não entra. Olha lá pra tu ver. Não entra, cara. Quando não é pro cara fazer. Olha os gols que esse cara perdeu. Aonde que o Ronaldo perde esse tipo de gol aí, mano? Vocês que jogam PES aí, mano. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha que absurdo, cara. Você entendeu? Então, tipo assim, cara, eu não faço isso aqui, cara, preocupado com fama não, velho. Tô cagando pra fama, tá ligado? Quando a gente fez a PESTUBERS, velho, a ideia de fazer a PESTUBERS, igual tem uma pá de Zé Ruela aí que fica falando uma pá de merda aí, que agora, mano, já vou jogar a porra da merda no ventilador, já que é pra porra da treta, eu já tô no meio da treta, então vamos pra treta pra arregaçar logo tudo, tá ligado? Então, tem uma pá de retardado aí que fala assim, os caras montou uma panelinha, panela. Mano, mal sabe os caras do que a gente luta por essa porra desse PES aí, ó. Uma pá de nego bugueiro aí que tá sendo bloqueado aí direto aí nessa porra dessa PSN aí, ó. Uma pá de nego aí burlador de jogo que tá caindo aí, tá ligado? Muita gente não sabe disso, velho. Muita gente não sabe disso, mas a gente trabalha nos bastidores, tá ligado? A gente trabalha em prol disso aqui, ó. A gente acredita nisso aqui, velho. Eu não ganho nada com isso aqui não, cara. Eu trabalho, eu tenho meu trampo. Eu posso muito bem chegar aqui amanhã e deletar meu canal e ficar levar minha vida jogando meu PES aqui com meus amigos aqui que eu tenho aqui hoje. Tem o grupo do WhatsApp, é a molecada do Resenha, o Mateuzinho, que a gente troca ideia todo dia. Tem o Will, que a gente joga um Clash, troca umas ideias. Tem o Mineiro, tem o Fábio Paneláticos, tem o Miojo, tem o Carioca, que às vezes também eu troco altas ideias com ele. Você entendeu? Mas eu gosto disso aqui, velho. Eu gosto disso aqui, tá ligado? Só que ninguém respeita, velho. Ninguém respeita, tá ligado? Aí você vai lá pro Twitter, por isso que eu evito o Twitter, porque eu sou um cara que eu não sei ficar de diretinha nem de piadinha. Igual tem cara que acha que eu gosto disso. Quem já participou de muitos grupos comigo sabe que comigo não tem essa não, mano. Papo reto é direto. Aí você manda logo direto já na lata. Pra qualquer um, tá ligado? Então, o PES tá precisando de ajuda, velho. Pro Evolution Soccer precisa de ajuda. E é ano após ano a Konami fazendo essa patifaria aí, velho. Essas DLC pra cagar o jogo. O jogo começa a ter bom, mano. Com problema, mas o jogo começa bom, começa jogável, velho. Você consegue jogar, você consegue. A tática que você coloca, seu time funciona, marcação funciona, as coisas funcionam. Só que, mano, quando fala assim, ó. Data Pack 2.0 já tem data marcada pra ser lançada. Meu Deus do céu, aquilo ali é um Deus nos acuda, cara. Aquilo ali é um Deus nos acuda, cara. Ali bate o online da demo. Porra, parecia offline, né? Aí bata aquele desespero. Você fala, meu Deus do céu, fudeu, cara. Vem DLC do PES, fudeu tudo. Você entendeu? No jogo completo, a Konami cara. Você entendeu? Aí, porra, cara, aí você vai falar, tem cara... mano, você chora muito, pô, você chora muito. Mano, eu pago pra ver, cara. Eu vou até a sua casa junto com você, se você não souber fazer live, se você tiver PS4, se você tiver internet boa, eu te ajudo a você configurar aí, fazer sua livezinha, e eu vou ficar na parte junto contigo, mano. Só pra me ver você chorar mais do que qualquer um de nós aqui chora, botando a cara aqui, ó. Porque não é possível, cara. Você deve jogar outro jogo. Esses caras que ficam reiterizando no canal, reiterizando no Twitter. Esses caras devem jogar outro jogo, outro PES, cara. É outra realidade. Porque não tem condições, cara. Você tem o Messi, que o cara tem um passe praticamente preciso e errar passe de meio metro, cara. Não é possível, cara. Não é possível. Só eu que tô, sei lá, será que só meu jogo que é desse jeito. O jogo de todas as outras pessoas que comprou é diferente. Só o meu jogo que não. O meu jogo é diferente. O jogo do... Porque não é possível, cara. Não é possível isso, tá ligado? E os caras achando graça lá no Twitter. Os caras achando graça, né? Porque, tipo assim, quer dizer que o meu dinheiro não vale nada. Quer dizer que eu tô reclamando é porque eu sou um bebê chorão. Quer dizer que... E os meus 200 pau? E meus 200 conto aqui, ó? Hã? Você entendeu? E cadê? E meus 200... E os meus 200 pila, parceiro? Que eu joguei nessa porcaria aí. Tá ligado? O cara pode muito bem falar, mas você comprou porque você quis. Sim. Eu comprei porque ela ofereceu um produto. E cadê esse produto que ela ofereceu? Hã?
E cadê o produto que ela ofereceu, tá ligado? Então, meu parceiro, você entendeu? Então, é nisso aí que a gente tem que se focar, velho. Vocês têm que se amarrar, você segue um cara que tem canal, que faz tal canal assim, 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 corre junto com o cara, velho. Entendeu? Se o cara estiver lutando mesmo em prol do PES, vai pra cima junto com o cara. Você entendeu? Que é muito fácil eu chegar aqui, abrir uma live aqui, ficar uma semana aí, aqui em casa, aqui fora dos holofotes aqui, e ficar aqui em casa aqui, farmar 3, 4 milhões de GP, e ia vir aqui zerar essa gente e tirar todos os legends. E aí, qual é a graça, mano? Qual é a graça? Deixa eu te perguntar, qual é a graça disso, mano? Hã? Qual é a graça disso, velho? Tem graça nenhuma, velho. Tem graça nenhuma, tá ligado? Então, é lastimável, velho. É lastimável, só lamentos, tá ligado? Só lamentos, o PES. E vamos ver até quando, né? Vamos ver até quando, né? Vamos ver até quando ela vai ficar assim. Vai chegar uma hora, meu amigo, que o seco vai apertar, tá ligado? Você entendeu? Eu quero ver. Quando não tiver ninguém pra fazer nada, pra não lutar por esse jogo aí, eu quero ver o que vai acontecer, mano. Ah, não, o Messi, só se for no seu time, cara. Tem time aqui que eu tô pegando aqui, que o cara coloca o Messi pra correr e ninguém para ele não, tá ligado? Olha o time da criança, papai. Olha o time da criança, negão. Chora, se você já tava chorando, continua chorando aí que o bagulho vai ficar louco agora lá, olha lá. Meu Deus, chora, papai. Chora que Latrozoba tá vindo. Vou colocar o Rudiger aqui. Vou colocar o Fabinho aqui. Vou colocar defensivo no Fabinho, porque o Fabinho sobe muito. Felipe Luiz, ele consegue voltar mais na contenção aqui. Então é isso aí, galera. Só peço desculpa a vocês pelo desabafo aí. Do fundo do coração mesmo, velho. Desculpa pelo desabafo. Eu não tô fazendo live aqui pra ficar pagando de santinho, de coitado aqui pra ninguém não, tá ligado? Mas... Não, mano. Eu só joguei 4 jogos lá. Só joguei pelas 100 moedas, pô. Eu nem gosto de jogar PES League. Desde quando lançou a PES League, eu nunca gostei de jogar isso aí não, cara. O servidor do PES dentro da PES League é outro, pô. Você entendeu? Vamos lá, vamos pra treta, vamos pro choro. Eu, desde que lançou essa PES League, eu nunca joguei, mano. Eu nunca gostei de jogar isso aí, não. Cara, tem que parar essa live. Daqui a pouco tem que sair pra pagar umas... Tem um vídeo no meu canal lá, pô. Tem um vídeo no meu canal lá. O último vídeo que eu lancei aí de gameplay lá. Jogando partida ranqueada. Assista aquele vídeo lá até o final lá que vocês vão entender o que é o PES, velho. Aquilo ali é o PES 2019. Aquilo ali é o PES 2019. Naquele vídeo ali te mostra qual é o PES 2019. Daqui a pouco eu tô desligando aqui também, Matheus. Tá dando louco. Olha lá. Salah voltou a bola pelo meio, pô. O Messi na frente do Salah, ele volta na bola pelo meio, cara. Pelo amor de Deus, mano. Tá dando não. Tá foda hoje. É foda, pô. Daqui a pouco eu leio os comentários, galera. Deixa eu acabar o primeiro tempo aqui. Tem que manter a concentração aqui, que o time do cara é muito forte, cara. Eu já li aí, Ronaldo. Eu já li o comentário aí, mano. Tá foda hoje, tá foda. Não, pô, o campo de comentários aí tá aberto pra vocês também, pô. Pode expor a ideia de vocês aí, mano. Tá indignado, pode expor aí, ó. Sou o ódio, sua raiva aí, pode falar aí, mano. Os comentários é pra isso. PES lag, tinha que mudar o nome. E não pega um jogo liso. PES lag, mano. Nunca vi, mano. Olha lá. Só lag, hein, Matheus? Não, falando na PES League lá que teve. Essa semana aí. Ah. Opa, valeu, Jacaré. Tamo junto aí, cara. E o Rorô, mordeu a chumbada ontem, Léo? Rapaz, aquele grudou no. Aquele grudou na bituração dele lá que deu ruim, hein?
Ah, mas o cara fica puto, pô. Você não vê quando o Flamengo também foi eliminado. É, por mais que ele não ache que não fica, mas fica, cara. Isso é doido, fica indignado, cara. Mas o que que acontece? Diz que o Corinthians perdeu lá pra... o Cruzeiro lá, não sei o quê. O cara zoou até, né? Ah, não, tem que ser igual ontem lá, pô. Tem que ser zoeira saudável, igual ontem, sem desrespeitar ninguém, tá ligado? É aquilo que eu sempre falei, eu sempre quis aquilo ali no resenha, tá ligado? A zoeira tem que ter, pô, porque o bagulho é saudável. Vai, Rush. Caralho, mano. A puta pegou. Olha isso, mano. Mano, eu tava tomando gol terça-feira, que o cara pegava a bola com o Neymar, ou Cristiano Ronaldo na ponta. O cara saía em linha reta, ninguém pegava o cara não, mano. Cara, ninguém pegava o cara não, tá ligado? É engraçado, a gente tenta correr do jeito que os caras correm, pergunta pra ver se tem ganho. Não, não dá, porra. Eu também não consigo não, mano. Bora, William, bora, William. Bora, Messi. Mano, o Mbappé na PES League. Olha lá. Olha lá, mano. Ele é mais de boa, né, cara? De boa. Opa! Salve, Renanzinho Gamer. Salve, salve, cara. Boa, Bernardone. Bora lá. Tudo tranquilo, cara? Ah, Messi disputar a bola de cabeça. Vocês estão de sacanagem com minha cara, velho. É inacreditável isso. Bora aproveitar o contra-ataque. Messi é isso aqui, cara, ó. Messi... Ah, cara. Mano, o foda é que o Mbappé, ele tá aí e ele volta pra marcar, cara. Ele ajuda na marcação, mano. Olha o L1 triângulo. Boa. Tira daí. Boa, Rudiger. Ei, Roche. Caralho, Roche. Tá difícil aí, filho? Mano, o Alexandre Pato tem um R2 top, hein? Falei pra tu, cara aí. Isso. Certinho. Graças a Deus, cara. Tudo tranquilo aqui. E por aí, velho? Tudo na paz? Ah, isso, cara, olha lá o William, um ano, cara, pra tocar bola, cara. Não é possível, velho. Ah, tira essa porra daí, cara. Senão daqui a pouco o cara vem lá do meio campo e consegue roubar sua bola, velho. Meu Deus, cara. Caralho, mano, os caras tá jogando com o Piquet D, cara. E o Piquet tá dando conta do recado. Que é isso, cara? Que isso, cara? Que absurdo isso, mano. Que horroroso. Odeio esse Piquet. E o cara tá usando ele D, pô. Eu tenho ele também. Eu não tô nem usando o terceiro time por causa disso, porque ele vai jogar no meu terceiro time. Ah, Rush. Lá, o Mbappé CR7 tá de novo essa semana, hein? Top. É, então. Olha lá, olha lá. Boa, Handanovic. Boa, Rudiger. Olha isso, cara. Olha lá. Um ano o Messi, cara, pra tocar a bola, cara. Que é isso, cara? Meu Deus do céu, bicho. Condições de um negócio desse não, mano. Você tá louco, mano. É assim mesmo, pô. Bem-vindo à realidade, amigo. Olha o bug dos 45, ó. Esse é o pior. Não, olha lá, não acaba o jogo não, olha lá, olha lá. Ó, zero de acréscimo, nós estamos em 47 já, olha lá. Não acaba o jogo não, olha lá. Ó, só pode acabar o jogo se o cara fazer o gol. Se eu pegar a bola aí pro contra-ataque aqui, ela acaba o jogo lá, ó, acabou. Tá ligado? Mas enquanto o cara tava no ataque, a bola pro cara, o jogo não acaba, mano. O jogo não acaba. Ah, cara, eu quando eu tô tranquilo, vou falar igual os caras que acompanham minha live, fala, quando eu tô tranquilo, alguma coisa tá acontecendo, cara. Não é normal, não. Tem que eu chutando de tudo que é jeito aqui, um tal de Tatará não sei o que aqui, tá pegando mais que nós, mesmo. Tá foda aqui o negócio. Ah, o Tatará Sanu. Ah, ele veio que tô ótimo uma semana aí, cara. É isso aí mesmo. É o Tatará Sanu, pô. Você tá tranquilo é por causa das regras, Léo.
Aleluia, mano. Nem me fala. Já assinei, Mineirinho, nem me fala. Tô de boa amanhã no feriado. Aí eu só trabalho esse próximo plantão. Aí eu folgo de novo na terça. Depois da terça é que eu vou sair dia 10, né? Já é pra me sair dia 5, mas vou sair dia 10, tá ligado? Um mês direto. 30 dias lá em Minas, pô. Você é doido, vou sair do trampo dia 9 e já vim direto pra Tietê, pô. Vim aqui em casa só tomar um banho, pegar as traias e descer pra Tietê, pô. E o Play vai na mala. Não, você tá de brincadeira, eu quero saber de pés da minha vida, não. É só bebendo cachaça e comendo piabinha na beira do rio, parceiro. Aquele jeito. Maior coisa que você faz. Não, você tá doido, cara? Eu tava até pensando em programar uns vídeos no canal, nem isso eu vou fazer, eu dar essa moral pra pés, não, mano. Vocês me desculpem, vocês que seguem aí, que é meus inscritos aí, mano. Me perdoa mesmo, cara. Deixar o canal sem vídeo aí, mas dá pra ficar dando moral, não, mano. Dá pra ficar dando moral, não. Na boa mesmo. Eu desanimei com o canal, tava até animado, viu? Tal, né? Não dá, não. Não, não, cara, é... Vai jogar online, você só passa raiva. Você fica fazendo live, passando raiva, eu vou fazer, não. Não, não, e... Ó, e pode esperar isso aí mesmo, cara. É de sair pra pior. Olha lá, ó. Olha lá, olha lá. Olha a paciência que o Cristiano Ronaldo do cara dominou a bola, minha zaga. Todo mundo afastado, tá ligado? Aí você pega uma bola lá perto da defesa do cara, mano. Não, não, você é doido, Marrom. Não pode, eu, caramba. Não pode eu ficar desgastando minha saúde, minha vida com essa porcaria, caralho. Tá de brincadeira com minha cara, velho? Você acha, rapaz? Outro vagabundo da Konami lá tá comendo do bom e do melhor e vivendo a vida. Eu tô aqui me fodendo, caralho. Olha uma pá de vagabundo daquele. Olha lá, olha lá. Meu Deus do céu. Quantos anos eu tenho? Eu sou tiozão, pô. Tô com 30 e... 34. 34 é 35, um negócio assim, mano. Sou de 82, pô. Sou criança não, pô. Jogo pé já de muitos anos, Jonatas. Se você for de 82, você tem mais miséria. Eu sou de 85, tem 33, cara. Olha lá, boa. É, eu sou de... Então, eu tenho 30... Não, pô, eu acho que é 30, 36, menino. 36 ou 35, pô. Ah, isso aí. Chuto de tudo pra olha jeito, cara. Piquet D, Piquet D tá tendo explosão pra acompanhar o Ian Rush. Boa, mestre, canetinha no Yontit, olha lá. Não passa não, pô, olha lá. Você tá de brincadeira. Quando eu falo pra vocês, quando não é pra ganhar, mano. Você vê outra partida que eu ganhei do cara? Meu amigo, quando não é pra tu ganhar, cara. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá a defesa abrindo, olha lá. Olha lá. E era pro cara tá ganhando demais, mano. E era pro cara tá ganhando demais, hein? Era pro cara tá ganhando demais, hein? E já era pro cara tá ganhando demais. Tá errando gol mesmo pro cara. É, pô. O cara tá perdendo gol. Foi igual o outro jogo lá, pô. Jogo com jogo. Na reta final eu ganhei do cara. O cara... A bola do cara não entrava, pô. Olha lá. Meu Deus do céu, a bola. O que eu tô mais impressionado, é com o Piquet, cara. Eu tô impressionado com o Piquet. D e parando meu ataque como se eu tivesse ar, tá ligado? Na moral, mano, isso não existe, cara. Pra que ela cria esse bagulho, mano? Se ela ajuda o jogador do cara, olha lá. Você é louco, mano. Você é doido, olha lá, mano. Olha lá a bola que o Piquet ganhou do Ian Rush ali, pô. Vai qualquer zagueiro meu meter o pé de ferro contra o Ronaldo, Cristiano Ronaldo pra tu ver o que vai acontecer. Você entendeu? Olha lá, olha lá, olha lá. Isso é pés, amigos. Opa, vai pra cima, cara. Vai ser feliz, cara. Bem-vindo ao mundo do estresse. Bem-vindo ao mundo do estresse, que é assim que é. Mas seja feliz, cara. Mas o Xbox você vai conseguir isso. Com a... Isso, dá a bola no peito do Cristiano Ronaldo. Eu dou é risada, velho. É o cara gaiola aqui. Tá não. Olha lá, olha lá. O jogo dos caras é o quê? Toca no Ronaldo, que o Ronaldo sai correndo trombando todo mundo, tá ligado? Meu Deus. Olha lá. Salah não consegue chegar na bola primeiro do que o Kanté, não, cara. Meu Deus do céu. Bora, Messi.
É, já mete o bloco, pô. Ixi, jogou nada o jogo todo, mano. O cara deu dois chutes, três chutes, fez três gols lá. Na moral, bicho, agora fica gaiolando no final. Os caras são doentes também. Lógico, pô. Os caras não perdem, quer perder de qualquer jeito. Os caras são doentes. É, só o seu, viu, X-Ban? Você tá perdendo tempo com o Cristiano Ronaldo, cara. Coloca ele pra sair correndo igual uma vaca louca que ele carrega todo mundo no peito e já era, parceiro. Jogo ridículo. Olha, o Ederson. Ah, mano, o que a Gris tá querendo, velho? Parei, parei, que não dá não. Tá jogando isso mal. Ah, é, que negócio. Três chutes a gol do cara, três gols. Dei nove chutes a gol. 12 um chute, 9 a gol, né? É, cara. Não dá. Né? Eu vou ter que ir no mercado resolver uns belos aqui, Léo. Fechou, não, já vou. Daqui a pouco eu vou fechar a live também. Eu tenho que sair, pô. Vou ter que ir, lá. Ó, mais um no Ronaldo. Isso aí. Golaço e jogadaça, velho. Falou, Matheus. Abraço, até mais. Valeu. Valeu, Léo. Isso é PES. Valeu, Mineirinho. Tamo junto, mano. Amanhã eu tô de boa. Nós trocamos as ideias amanhã batendo play. Beleza, fechou. Alô. Amanhã eu tô de boa também. É, amanhã é feriadão, fechou, também, valeu. Né? É, amanhã é feriadão, né? Trala. É. Fechou, até mais. É louco. Eu desanimei legal agora com esse jogo aqui. Aí. É, mano, tá, mas tá demais mesmo. Tá doido, cara. Você viu o que o goleiro dele fez aqui, mano. Olha lá, fim de jogo. Cara, não, mas não tem o que falar não, menino. Matheus, você não tá vendo a live aí não, pô? O outro jogo que eu joguei, esse jogo agora? Pra todo mundo ver quando o bagulho é pra... Quando o bagulho é pra... pra tu perder, não adianta choro não, pô. Pô, não tem nem vergonha, cara, de botar um handicap desse. Pelo amor de Deus, bicho. Tá nojento, o jogo tá... Aí bom, o cara deixa... vai achar que joga muito. Final do jogo ficou galando. Opa! Lixo. Valeu, Front. Tamo junto, cara. É, a esperança nunca morre, meu parceiro. Felizmente é assim mesmo. A gente vai estar na luta sempre mesmo. Nunca vamos deixar de acreditar, mas tá difícil, cara. Abraço aí, cara. Tudo de bom pra você também lá no seu canal lá. Tá maluco, bicho. É, mano. É, não é brinquedo não. Vou jogar a saideira aí, galera. Jogar a saideira aí já pra fechar a live também. Eu tenho que dar uma saída também, cara. Tem que dormir que eu ainda trabalho hoje ainda. Acho que dá pra jogar com esse time ainda, mano. Deixa eu ver a stamina desse time, como é que tá aqui. Ah, dá pra jogar mais um jogo sim. Dá pra jogar mais um jogo. Dá pra jogar mais um jogo. Ai, ai. Mas é isso aí, né, mano? Fazer o quê, né? Os fanboy aí, os demente, os mentos. Os doentes aí que acredita que o jogo tava meio maravilha, velho. Vai lá. Deixa os caras da Konami entrar no mar lá que a pá de negra vai morrer tudo afogado lá, grudado no bago do cara lá. Você tá de brincadeira, rapaz. Maravilha o jogo. Brincar com a cara do consumidor desse jeito, rapaz. Isso aí chega a ser nojento, chega a ser bizonho, cara. Chega a ser bizonho, tá ligado? Vai de manézão aí, achando que tá abafando, tá ligado? Mas deixa eles lá, deixa eles ficarem iludindo o pessoal no Twitter lá. Os caras tá acreditando que Twitter quer dizer alguma coisa, velho. Meu Deus do céu. Aí você vai ver. Aí o cara quando quer ganhar... Aí quando começar já a falar do PES 2020, é que um dia começa a falar do PES 2020, né? Que é o foco, depois já era o PES 2019, né? Saindo as DLC, o foco vai ser PES 2020, né? Eu nem animo mais não. Esse 19 eu nem tava animado, cara. É que você também veio pro PS4. É que você veio pro PS4 agora também, né, Matheus? No PS4 agora, pensei que ia dar uma melhorada, mas não tem como, cara. Aqui é pior, pô. Tem muito mais bugueira e leigueira aqui, pô. E a porra toda aqui. No 18 eu parei na metade, não tava dando não.
O bagulho aqui. Muito escroto também. É, aí esse 19 aqui... vem e consegue superar ainda. É, aqui é, terra de, aqui é terra de ninguém, mano. Aqui o chicote estrala, mano. Aqui os caras esculacham mesmo. Os caras esculhambam o bagulho mesmo. Malucos. Aqui os caras esculhambam a mesma porra toda. Estão nem vendo. Deixa eu ver o time desse cara. Olha o banco, olha o banco do menino. Cheio de bola branca. Mas ele tem ali o Manolas, Draxler e o Paquetá tunado ali, ó. Tem o Handanovic tunado, o time massa do caralho flamenguista aí, mano. Quem o Atlético Paranaense e Fluminense lá na semi da... É, vai ter brasileiro na final de qualquer jeito, né, da... Sim. Da Sul-Americana lá, né, mano. Fluminense, né? Quietinho ali, foi levando, né? Fluminense. É, que é, os campeonatos de mata-mata você tem que aproveitar, né? Que é campeonato Tornado de oportunidade. É campeonato de oportunidade, né, cara? Os caras estão bem, pô. É campeonato de oportunidade, né, mano? Brasileiros estão se fodendo lá, mas eles estão bem aí, né? Fluminense. Agora que eu tô lendo o comentário do Renanzinho aí, cheguei depois dos livros e falei, mas tem que parar de contar, mano. Quero ficar velho, não, porra. Oxi. Não, vem pra frente, Rush. Rapaz, olha isso, cara. Nossa, Rafael isolou o pênalti. Ele até fechei o pé, cara. Depois desse jogo aqui, nem só mais tarde. Não, vai tá melhorzinho o servidor amanhã. Amanhã você pode jogar com a mãe, vai tá valendo de boa. Boa, isso aí, cara. Seja bem-vindo aí à geração trintão aí. A geração dos 30. Bora, Rush. É, eu também, cara. Mas vai, tá fechando tarde, pô. Os caras abriram muito tarde a guerra agora. Ó a diferença, ó a ocupação de espaço. Quando eu falo pra você que esse jogo é asqueroso, cara, os caras desacreditam. Há partidas e partidas, cara. Seu time comporta certinho. Já tem, ó, o cara acompanhando lá, tá vendo? No outro jogo o cara tava entrando o jeito que queria na minha defesa, tá ligado? Essas coisas que eu reparo, pô, que os caras pensam que eu não reparo. Eu reparo isso tudo, cara. De partida pra partida, tá ligado? A ocupação de espaço, lá, ó. Ó, a ocupação de espaço, o time acompanhando. Ó, o Messi voltando, tá vendo? Você vê nitidamente, cara, tem jogos e jogos, velho. É inacreditável isso, cara. Não é possível que só eu reparo isso, mano. Se não, eu tô ligado, Matheus, você tá ligado? Que é essas coisas que eu reparo, cara. Essas coisas que eu reparo, que os caras pensam que eu não reparo, mano. De jogo pra jogo, tá ligado? É o mesmo time, cara. Eu nem recuperei estamina de jogador, só pra vocês verem. Que é de jogo pra jogo, você entendeu? Não, meu time tem 3.100 de força, pô. Parece que tem jogo que eu tô jogando com bola branca. Eu não entendeu? Consigo jogar com o Messi, Neymar. Não. Olha os caras que eu não consigo jogar. Sim, sim. Não é funciona. Da vida. É como se fosse pra você tirar esses caras e não montar no mesmo time, né? Não, é dado mesmo. Se montar um time bola branca, você vai jogar até melhor, eu acho, cara. Porque é escroto, mano. É. Você tira os caras, porra, fica animado pra jogar e a Konami vai lá que sacaneia. Sim. E essa é a intenção. Por isso que eu não boto R$1 nessa porra desse jogo aí. Os caras ficam botando moeda aí, nada conta não, mas. Sim, cada um é cada um, pô. O direito de qualquer um. A gente tá só expondo opiniões aqui, pô. Vamos. Ui. Salve, Watts. É, tô farmando. Tô farmando pra caralho, velho. No online, só se for no online. Esse cara só botou na gaveta no pente.
Você é doido, mano. Se eu tiver um fiômetro, eu não ensino meu filho a jogar pezão. Você tá ficando doido, cara aí? Pelo amor de Deus. Eu vou aconselhar ele pra escola estudar. Pra... Deixa essa merda pra lá, rapaz. Não gasta o tempo da sua vida que seu pai gastou nessa porcaria aqui, não. Pelo amor de Deus. Bora, Messi. Bora que dá, Messi. Ih, vai entregar aí, Randão? Vitor Randanovic. Viu aí? Mano, mano, chega a ser umas coisas... Eu acho escroto demais, cara, na moral. Eu acho. Do nada seu time jogar, tá ligado? Não, porra. Deu falta ali no... Sim, mas ele cai, mas aí você tem que usar os bagulho lá, cara. Você tem que usar nele. Não, é Messi, pô. Messi na bola, tá doido. Ah, meu Deus, velho. Coloquei demais. Olha isso, cara. Olha a escrotidão. O zagueiro do cara foi afastar e o bateu... É isso que eu falo pra vocês, galera. É isso que... Olha lá, ó. O zagueiro do cara foi afastar, roubou a bola do meu jogador e quase tomava um gol por besteira, tá ligado? Bora, Salah. Não, meu filho, pelo meio. Pra ninguém ainda. Foi nada, velho. Na bola, juizão. Na bola, juizão. É o Judson, Judson. Eu não fiz lá e vou tomar aqui, ó. Pra ficar esperto. Bora, Roche. Meu Deus do céu, Ian Rush perdendo pra Verratti de cabeça, cara. É, vocês não estão escutando besteira, não. Verratti acabou de ganhar do Ian Rush de cabeça, mano. Meu Deus. 1,5 metro, né, Verratti? Você tá... Olha o tamanho do Ian Rush e olha o Verratti perto do Ian Rush, tu vê, cara? Cê... Não, mas é desse nível aí, pô. Rapaz, o William. Eu espanto mais com as coisas no pé. O William tá bem, vou colocar o Mbappé aqui, cara. Acontece cada coisa, né? É, fazer o quê, né, cara? Paciência, né, cara? Não adianta falar, né? Que a gente fala, fala, fala. Não, Rush. Ih, vai que dá. Caraca, que golaço. Luciano. Não, no Rush, não, no Messi, velho. Goleirão do Nacional entregou aquela paçoca. É nada. Aquela paçoquinha bom. Cremosa? Eu saí jogando, deu no pé do cara do Fluminense. Pegou a paçoca maroto. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha, você é doido, cara. A bola fica pererecando ali. Meu Deus. Enzozzi, acompanha ele, mano. Boa, Bernardone. Boa, Bernardone. Bernardone. Ya
Bora, Roxo. É. Caralho, a zaga do cara antecipou, mano. Olha a defesa desse goleiro, véi. Caralho. Que defesa do Handanovic. Olha, mano. Você tá de brincadeira, velho. Mexer no time de lá, deixa eu dar uma olhada no meu time aqui, quem precisa mexer, acho que aqui tá de boa, não vou mexer em ninguém não, podia colocar ali quem, o Fabinho não, o William Bigode, não vou deixar de usar o Bigodão ali, ele vem com o Paquetá, lançou o time pra frente, até o Coema de treinador, mano, a formação com dois, ah, ele usa um MLG e um Mate, show, aí o Paquetá vem com, acho que o Messi, ah não, é só o Paquetá mesmo. Bora lá. Sai daí, pô. O Messi na bola, pô. Tá lá. Ah, meu Deus, na rede pelo lado de fora, Rush. Capricha, mano. Você é louco, velho. Tu tá de bricanagem. Messi. Tá foda aí, 0-0. É, tá um jogo aqui, aquele jogo que você tá ligado, né? Que no final ela vai entregar pra alguém, né? Você conhece a Konami, né, Matheusinho? Sim. Era uma Taos. A era era uma Taos, isso mesmo. Já que a Konami tenta cadenciar o jogo, mas fica um negócio escroto, tudo muito lento. Ah, negócio de cadenciar não, acho que ela tinha que deixar o bagulho normal, fluindo normal. É, nível de força por nível de força. Vamos supor, seu time tá nível de força 3.000, você vai pegar o cara com 1.500 de nível de força, seu carro, seu time tem que passar o carro, parceiro. Tem que ter acordo não, mano. Tô falando do jogador, pô. Ah, jogador tá. Mais lento e tal. Do jogo mesmo, jogabilidade. Aí vai pro online e fica essa putaria, jogador se arrastando em campo. Doido. Só faz de propósito mesmo pra você se fuder. Ah, Messi. Porra, Messi. Deixa os caras travados em campo. Ah, lá, mano. Olha o gol do Paquetá. Você tá de sacanagem, cara. Não joguei essa partida pra perder esse jogo, cara. Tá de sacanagem a Konami, mano. Aí fica mascando essa porra na beira da área aqui, caralho. Pelo amor de Deus, olha lá, mano. Você é doido, mano. Messi errando passe de meio metro. Para. É, então. É, então. Ele tá nem de direita e sabe chutar. Mano, pelo amor de Deus, cara. Bizonho isso, mano. Olha lá. Enzozzi, 2 metros de altura, perdendo pro Neymar de cabeça, cara. Aonde, cara? Meu Deus, que jogo que eu tô jogando, cara. Que porra de jogo é esse, velho? Na moral, cara. Olha o tamanho do Enzozzi, olha o tamanho do Neymar, cara. É, e, pelo amor de Deus, caralho. É isso que me indigna, tá ligado? Os caras acham que eu fico puto, é que eu tô perdendo e tudo mais. É isso que me deixa puto, cara. Foda. Olha lá, olha lá. Olha lá o Mbappé. Olha lá o Rush. Olha esse lance aí, Matheus. Eu indo com o Mbappé pra linha de fundo e o Rush indo atrás atrapalhar. Olha pra tu ver, olha o lance aí pra você ver. Olha lá, agora o Mbappé do cara sai correndo em linha reta sozinho, sem ninguém pra atrapalhar, tá ligado? Então, é essas coisas, cara, que é bizonha. Foi o que eu falei pra você, ela vai cruzar até o final do jogo e dá pra alguém. Foi o que ela fez agora. Você entendeu? Bizonho, cara. Bizonho, cara. Você entendeu? Aí vem uma pá de besta, bobão, falar besteira no vídeo ou na live quando a gente tá reclamando, tá ligado? É disso que a gente reclama. Aonde que essa partida, eu tava dando esse tipo de vacina nessa partida toda aqui, mano? Aonde, cara? Eu te pergunto. A partida tava igual, pô. O time nem errava passe, meu time tava errando. Pelo amor de Deus, cara. Olha lá. Aí agora funcionou.
Aí agora a jogada funcionou, porque o cara fez 2-0, tá ligado? É isso que me deixa indignado, puto, tá ligado? Só funcionou porque o cara tá 2-0 pro cara. Se tiver 0-0, eu te garanto que essa jogada não ia acontecer. Não ia acontecer, tá ligado? Não ia. Vai que dá ainda. Não, joga até o fim. Eu resolvi sacanear mais, né? Se o cara não ganha lá também. Não ganha lá não, o cara tá vindo pra cima. Não ganha lá não, pô. O próprio cara aqui, ele sabe que o jogo tava... Mano, tava igual, pô. Tanto pra lá quanto pra cá, não tinha, não tava tendo erro, tá ligado? Era lá e cá. Tava 0-0 se bem que ele começou a ganhar lá mesmo, começou a querer cruzar o jogo, ó. Deu lateral aqui agora. É, falou não, ó. Mas botou tudo lá atrás, ó. Adianta o time, bota o time todo pra frente. Toma. Olha lá. Você consegue tirar um lateral no pé do cara. É foda, os caras não gaiolou aqui. O lixo ficou gaiolando em 75 pra cima. Olha lá. Olha lá o jogo agora. Eu coloquei o time pra frente. Olha lá o que ela fez lá no contra-ataque. Aí tomou. Foi direito. Olha lá, sério, velho. Não, e o Alion entregando. Passa o cara beleza. Não, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. A bola ficou mascando ali, ó. Você é doido, cara. Meu Deus do céu, velho. É, vai lá. Isso, dá o gol pro cara, isso. O cara joga muito, pô. 4-1 foi porque a partida, o cara me amassou a partida toda, pô. Quem tá chegando na live aí agora, tá vendo 4-1, é porque o cara me amassou a partida toda. Por isso tá 4-1, beleza? Jogou tudo no final, né? Foi o que eu falei, você lembra que eu te falei? O jogo tá mascado aqui, ela vai entregar pra quem ela quiser, pô. Olha lá, olha lá, olha lá. O cara rouba a bola, me entrega lá. Bizonho demais, velho. Bizonho demais, bizonho, bizonho, bizonho. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da live aí, velho. Quem não gostou também pode dar o dislike aí também. E pode colocar aí chorão e o caralho que quiser aí. Não vai mudar nada na minha vida. Beleza? Tamo junto aí pra galera que me curte, que me segue meu canal, que me acompanha aí, sabe como é que eu sou. É isso aí. Aquele abraço. E fui. チームとしての課題を見直す必要があると思いますね。そうですね。そろそろ放送時間もなくなってきました。今日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、本日ありがとうございました。ありがとうございました。エタムワラニ、まさかの惨敗で。